Bon dia, bon dia! And welcome to episode 39. And our guest has a peculiar point of view and determination to achieve results. This brilliant artist demystified the Mozambican hip hop game and outlined cultural conundrums through this engaging and insightful tete a tete. So, please welcome to Kabula. The skillful Danilo Malele aka Cloro Killer <coughs>

Ele chega lá e depois ele diz, amor, essa pessoa não quero não quer de subir, ele é viola como? Ele é viola como eu? Buna, buna. Buna, buna, buna. Muitos perdem foco Em debates fúteis Outros criam esmoco yeah. para que manos lutem yeah. Sou do tipo fuck off Manos me desculpem Eu nem bato logo O G liga no router Atado com o si sumismo You the biggest slave Tu te sentes poderoso When you pick and pay Nem tô em yeah. falsos moralismos Tipo me libertei Mas sou um schoolfield, Prison break Season 3 <coughs> Eu -se no cabula Eu tô no sol Yeah <laughs> Mike <laughs> We're here. Good morning. Good morning. <laughs> yeah, yeah. Uh, yeah, you can hear it's like 8 a.m. man. <laughs> <laughs> yeah. Yeah, temos o nosso homie. Thank you, Mr. Claro. Claro killer. Manning, maning, maning, maning. Those who don't know better know. Yeah. Yeah, man. Como man? i you too, you too nice, but. Yeah. Sou porreiro mesmo, também a esta hora só para estar bem, não é? da manhã. No doubt. Yeah. Yeah, epá. Hoje não deu para ir na, na caminhada, man. Maninho. Não. But... Talvez amanhã. <risos> <risos> talvez amanhã é uma cena, <laughs> é E amanhã assim, depois né? dizemos talvez amanhã. Yeah, acordas de manhã, like, oh, ok, like, yeah, let's go, let's go, epá. É o os meus os meus cotas costumam ir every day. So sometimes those are the motivations, right? For "vamos lá, vamos lá." But you can't walk. Yeah, yeah. yeah. Marginal, does, so. does it work for young people? I think it does, man. for the older generation, I understand because mm -hmm. they have to keep active, they Think to do some exercises. But the young ones, really? Yeah, but depends, bro. Depends on what's your what's your what yeah. you want to achieve, right? Maninho. Tu apanhas muitas pessoas que vão na caminhada de manhã early ou à tarde, ah, final da tarde, sorry. Eu andava, eu andava com a wife e, e andava por doesn't matter, mas uh, andava <laughs> já não andamos, mas porque simplesmente já não há tempo para But fazer when isso a yeah, when walk? she was pregnant, yeah, yeah. Yeah. Né? yeah, ajudava muito. E the thing about walking é que ficas, maninho, bem disposto. Exato. That's the thing. a cena. é essa. É a cena que eu queria dizer. Por exemplo, para mim, eu não sei, eu diria que tenho maninho conhecimento sobre saúde, aspectos específicos, né? Então, a única cena que eu digo que é na quando eu vou caminhar de manhã, para o dia logo começa a bombar, com muita energia, estás a ver? Yeah, se for esse o objetivo. Yeah. Exacto. Mas agora para, para fazer exercício Tipo emagrecer é, é, <laughs> é, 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 é Andar Aqui é, é o nosso povo anda E nós <laughs> yeah, não, E, mas e é não verdade, são todos magrinhos yeah. <laughs> yeah, yeah. Não, true that né? isso, isso é um tipo de, de... Yeah, Depois tu tens jovens que né? Aquela cena do gym né? Jim já, já é like toning And you know Yeah. Weight building, <coughs> isso tudo. Que já é para caminhar, não you can't get any of that. Yeah, já não dá. Se queres fazer exercício, I think you got a jog, tipo, aumentar o teu heart rate, burn some calories, yeah. para andar. Ou também há outra maneira de andar, não é? Tipo, tens aquele power walk, já vês aquele power walk. Yeah, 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 yeah. aquilo é interessante, mano. Quando eu vejo aquilo nos Olympics, ou nos, nos tipo, aqueles uh, IAAF, whatever. Eles ficam ali a fazer. Manil, aquele... manil. Tcham, tcham, tcham. Hey, bro, aquela cena é bro, that's. nice, é nice. Olha aquilo é um skill, não. Né? Maninho, maninho. Tu pensas, tu, vais fazer. Porque aquilo não pode. Sim, porque. Porquê? Tu tens que pisar, porque se não corres. E como é andar, mas tens que andar muito rápido. A única forma de andar é rápido sem correr é pôr o pé todo. Tem que pisar. No então, é para né? então, pisar, é. o movimento tem que ser aquele. Porque estão a controlar, senão tu fazes batota. Tipo, esse gajo não está tá a correr. <laughs> é, então vocês, é que vocês fazer aquele vocês movimento um ref que É para o job, é ver se, se, se E se acho que os estão... pés têm que estar. Yeah. At all time, têm que yeah, estar yeah. os dois no chão. Yeah. Somehow. Sim, tem que, tens que pisar. Então, um pé não pode sair completamente do chão. Yeah. Os dois têm que estar em contato com o chão at all time. Yeah. Se um pé sai do chão completely, isto já é. Já estás é a correr. Já estás é a correr, yeah. exatamente. É por isso que. É, é por isso ah, That's why they walk funny. Yeah. They walk funny. Mas já é, um, é um ritmo, man. It's like a rhythm. Mas é muito nice aqui, né? É muito nice. Andar rápido. É um esporte. <laughs> Maninho. É bom, mas hoje em dia também tens. Né? e-sports, e que agora já é um esporte. Gaming, videogaming. How do you feel about that? O okay. quê? acho que não, porque os que querem pôr e-sports tipo game no como, querem no, pôr no Olímpicos já nos yeah, no Jogos Olímpicos tipo os esportes sports de, de é, cool né Evolution é um não? jogo Evolution Menino. Ah, é para Evolution não sei mas é um jogo <laughs> <laughs> é Menino. tu tens taco que tá a entrar nessa cena mano né? tu tens já é pá acho que acho que that's the big the biggest motivator well, why wouldn't it dude é só pode ser né não, mas tá bom, mas eu acho que também, quer dizer, eu acho que é um jogo, olhando pelo lado competitivo, de o que que tu, o que, qual, quais são os skills yeah. daquela cena, se tu desenvolves essa investigação, vais descobrir como é essa cena aqui, porque a cena de desporto é essa, tu quando vês dois gajos, quando vês duas equipas em campo, e vês as características específicas dos jogadores, tu estás a admirar, tipo... Como é que é Neymar, a ver? Como é que é Bale? Então, sim. nós como não sabemos qual é a diferença, qual é a cena dos gajos do esports, tipo, esse gajo, skills desse gajo é isso, esse gajo taticamente é este. isso. se fica claro, a cena fica mais interessante. Porque não é só dois gajos que estão ali a jogar, tipo, é para ganhar. Então, eles têm ali, os profiles, as histórias. E eles que estão e, é, dentro é. sabem que é, aquilo é bom e não sei o quê. aquele é bom... Porque a cena de desporto é essa, é tu conheceres, é tu entenderes a cena, estás a ver? É tipo, é para um gajo, por exemplo, tênis. Tu só gramas entendendo. Tipo, quando, quando conheces regras, qual é. Qual é qual, quais são, o profile, exatamente, o profile. né? Yeah. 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 Yeah, e esportes também tem muito isso, né? Tipo, primeiro de certeza. Ser, <laughs> ser, oh, yeah, I'm sure que tu. Ali tens de ter um. Tens de ter a high IQ. Pelo menos em relação àquele jogo que estás a jogar, uh, reflexos. Uh -huh. tens uh, é que ter coordination, é tudo que é tudo que envolve desporto em is si, that, não é? Aquilo também deve ser tiring, strategy também. Yeah, strategy. Yeah. Deve ser, yeah, a mental. Yeah. Yeah. Tens esses fatores todos, de certeza. mas it's weird. Não deixa não <laughs> deixa não não, Yeah, Agora agora não, acho que foi há dois anos, aqui Aquele jogo Fortnite houve um puto que ganhou o world, uh, Mundial do, do Fortnite, que é um free game. que tu download from the internet é de borne. O gajo ganhou, acho que ganhou 3 milhões de dólares, Um puto. A jogar. Yeah. Esse puto vai para Vegas, man. Spend that cheese. <laughs> <laughs> em hey Vegas então, gasta yeah. isso numa semana. <laughs> Spend that cheese, man. Yeah. Ah, mas já. Ah, it's, it's a new world, man. It's a new world e essas coisas vão continuando a evoluir man in some sort of way yeah. uh, não não yeah yeah e and as long as money follows that oh, vai e na e na Ásia na Ásia é uma loucura meu Coreia do Sul já em yeah, está em campeonatos e as é, estádios soldados est soldados é? um 80 mil pessoas 100 mil pessoas a ver um, um jogo ah, é não, leaders, the serious money, tem equipas, sponsors, yeah. they use track suits, estás yeah. a ver? Estás yeah. a entrar no estádio com track suits, tira <laughs> yeah. o track sentas na tua cadeira. Yeah. <laughs> Depois tens esses sponsors todos, o sponsor da cadeira, o sponsor do mouse, o sponsor do ecrã, o sponsor não sei de quê. E as pessoas que veem aquilo vão querer comprar aquele mouse que o campeão ganhou, aquela. Vamos lá. It's crazy. Yeah. Né? É um então mundo. os gajos estão no futuro, mano. E isso já tem estado a acontecer na Ásia há muitos há um anos. Muito tempo, não, mas na é. Ásia, aqueles gajos estão na another level, né? Yeah. Mas muitos, muitos países, South Korea uh, China, of course, uh, Japan. Ei hey bro, tu vês cenas de, que nós a malta aqui só vamos ver daqui a uns 10 anos, de 8, eles já estão a curtir a cena. yeah, yeah. <laughs> Eu não sei se eu ia ser capaz de viver ali. Então. Tipo, muito organizadinho, muito. Epá, não sei, Há uns, não sei, aqui. Estás é. a ver que não dá para ir falar, de repente estás. Estás. É, não sei. Yeah, se calhar um equilíbrio, né? O um equilíbrio entre as duas cenas, porque, pá, os gajos também é aquela forma, psicologicamente, para não é uma cena maning. maning nice. Yeah. Mas em termos de desenvolvimento, de trabalho, organização, é pá, os gajos pelo menos já resolveram o um problema de fome. <laughs> Nós ainda estamos a lutar para comer, é, para alimentar é, o facts, people. Então, também o nosso relaxamento não nos ajuda, né? É. Então, um equilíbrio entre o lado humano, mais relaxado, mas também com responsabilidade. Seria interessante ver que, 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 que cultura é essa, né? Que é um pouco mix do Ocidente, Oriente, África. É para o ser humano do futuro, né? Mas é para dizer que eu, não, eu também não, não prefiro aqui. Sem <laughs> oh, <yeah. risos> ah, dúvida. Já... nunca teve vivido lá. Mas vês também, <laughs> não, mas já, man. Dá. Consegues Pá. ver na televisão o estilo de vida, que epá, não, não, sei, não parece muito interessante, né? Yeah, o pessoal cai é mais. Há mais calor, não é? Yeah, yeah, yeah. Calor humano. Liberdades. Yeah. É é para liberdades, não sei se é. Liberdades, não sei se é. <laughs> estamos <Yeah. laughs> meio relaxados. Estava teasing. estava a testing the room. <laughs> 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 yeah, epa, it, é isso, mano, para mim é pá, home is home, né? Mas até, mas é interessante ver as, as culturas, a stuff desses gajos, It's just, uh, nós também estamos another level from another perspectiva, yeah, yeah, yeah. Exactly. exatamente. Sim, exactly. e é muito difícil para nós ver que nós também estamos num nível muito elevado em relação a muitos aspectos culturais, porque nós crescemos uh, com uma influência do o, o, o que é nice é aquilo, estás a ver? Então, a, a, a nossa cultura, o nosso, os nossos valores, os nossos melhores valores, a manta não consegue ver. Mas nós temos, com certeza. E estamos muito à frente em relação a, a, a muitas outras culturas. E quando nós percebemos os nossos valores, conhecemos os nossos valores reais, hum. vamos, vamos, vamos conseguir eh, make something out of that, estás a ver? Yeah. Vamos conseguir perceber que hey, this is the place to be, aqui há uma nenhuma oportunidade, se calhar, de negócio, há uma nenhuma oportunidade de criar novos jogos estamos a falar, por exemplo, a nenhuma oportunidade, de, é para Maníngo cenas de entretenimento, mas da nossa forma do nosso style e não usar Maníngo ocidente como referência, porque senão nós nunca vemos chegar, porque primeiro nem podes tu nunca vais ser como eles, porque eles vão estar sempre à frente, porque aquilo é deles então temos que criar nossas cenas, né? mas tecnicamente, a pegar o que é a, a ver como é que os gajos fizeram bem algumas cenas, pegar e fazer da nossa forma então, é para é, yeah, Culturalmente eu vejo que a malta é, pô, tem maninho cena é nice, man. maning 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 mas é, pô, tam, Não estamos a ver. O people não consegue ver. É por isso que a malta não consegue vender os nossos produtos, porque nós nem conhecemos o valor. Tá já ver? Não, conseguimos, não conhecemos o valor da nossa comida, a nossa referência de boa comida. É sempre uma cena ocidental, a tá ver? Então. Enquanto nós andamos a reboque, fica a parecer que somos pobres. Mas essa cena de somos pobres, na verdade, é uma mentira, porque nós não somos. Somos porque queremos uma cena que não temos. Estás a ver? Então fica a parecer que somos e que acabamos sendo, mas. Hum. <laughs> Eu não sou pobre. When I look around, I see potential, man. É isso. Estás a ver? Potential. Yeah, I yeah. see potential no people, no the real people, man. Yeah. A é isso, potencial. Como eu estava a dizer offline, que os projetos que estou a fazer com, com vários projetos que eu estou a fazer cá, tipo Maracuã, por exemplo, tu começas a conhecer people que eu nunca na minha vida ia conhecer, por exemplo. Tipo, em, ir para as casas das pessoas, conhecer como é que eles estão a viver. Um, it's a, You see it from a different perspective and, like you said, potential. Yeah, yeah, yeah. Tá pessoas que estão vivendo em, lower conditions, mas, they have aspirations and dreams. Tu vês, como eu estava a explicar, a senhora que está a estudar para ser para ser doctor, uh -huh. ser médico. Médica, yeah. Mas as condições dela, they're challenging, but uh -huh. ela está bazar, man. She's focused. She's, She's doing, doing yeah. it. Mas numa outra cultura, isso é uma coisa impossível estás yep. a ver, por cada forma também como eles foram educados, eles já têm essa dificuldade de bater sem isto, tem isto, eu não consigo me mexer estás a ver, mas aqui não, na Marta, e em vê-se em, em, em todas as áreas que nós conseguimos fazer, criar, não em quantidade, porque claro, isso já tem que ser uma cena consciente já temos que perceber que temos valor para poder fazer melhor, porque para mim a questão é essa nós só não fazemos melhor porque não estamos conscientes do valor das nossas coisas não é porque nós não temos as coisas elas não temos o valor mas não estamos conscientes que podemos então tens uns exemplos assim que saem tipo espontâneos espontaneamente por por exemplo uma luz de não é suposto termos uma luz de não é suposto tecnicamente pelas condições mas tivemos Tá já então quer dizer que o potencial está lá. Então, nestas condições, se saiu uma Lourdes Mutola, o que é que nós temos que fazer? Nas condições em que nós temos para serem 100? É possível. Só que alguém tem que fazer research. E é possível. Mas não é tudo. É pra, temos que ter dinheiro. Hum, se luz Lourdes Mutola apareceu sem dinheiro. Está a ver? A Sana Camada também não quer jobar, não quer investigar, não quer make something from nothing que na verdade não é que não é nantique, né, nothing, porque há something aí que tem que ser feito. Estás <laughs> yeah. a ver? Yeah. E para todas as áreas, mano. Yeah. Tu vês, nossa qualidade musical, nossa qualidade artística, dos gajos que fazem pintam quadros, não sei o que, é maningalta. Mas tu, pelas condições do país, é, não é suposto ser assim. Mas moçambicano consegue. Epa, e também acho que essa cena. É porque nós somos maninga abertos ao mundo. Tipo, eu acho que o nosso país é dos poucos que. Nós somos dos poucos que conhecemos a todos. Estás a Conhecemos chineses, conhecemos indianos, conhecemos portugueses, conhecemos sul-africanos, conhecemos americanos. Conhecemos a todos, curtimos música angolana. Então. E todos esses não conhecem a todos do mundo. Não sei se seja. Não sei. Yeah, yeah. Então, Tô isso é uma crítica que nós recebemos muito. Ah, Moçambique é um país que a maninga aberta, nós somos justos. Mas eu sou cenena bro. Eu sou cenenais. Isso é uma vantagem. Imagina lá quando nós decidirmos já usar essa vantagem. De ok, eu conheço. Tu se vais para a Índia, tu não está perdido. Porque tu tens uma imagem, tu já sabes o quê? É Mas aqui é a Índia, né? Tipo, fecham-te os olhos, levam-te para a Bolívia. Você vai ver que, bebê, eu estou na América Latina. Because you know, that, de certa forma. E isso é uma vantagem cultural que nós temos, está a ver? Agora, imagina lá, how can, what can we be? Se nós juntarmos essa cena toda de, dos Tugas, está a ver? Sejamos a cena dos dos chineses, dos indianos dos árabes, sul-africanos zimbabianos, de Tanzânia é, bro, estás a ver? Se nós usamos essa cena dos nigerianos que vem nem agora e começamos a estudar os hábitos dos gajos e criamos um novo moçambicano, eu vejo, eu só vejo vantagem, bro, não estou, eu eu não sou daqueles que que reclama de epa, não, mas é para nós temos que ter nossa cena. Yeah, mas a nossa cena é essa mesmo. O que, que é a nossa cena? Yeah, a é, nossa é cena um... é essa mesma que, que, que nós sim. somos, estás Exacto. a ver? É. Não é outra. Só temos, que, só temos que dar valor a isso e não ver isso como uma cena negativa. De epa, nós não temos nada, como não temos nada? Nós temos tudo. Nossa cena é essa, é ter tudo, se calhar. Estás a ver? Então é para Moçambique. Ei, hey, mano, é um país nice, mano. Poxa, é um país fantástico. Yeah, I mean, ah. Uh, yeah, tu, tu, tu falaste de maninho cenas aí. <laughs> não, não, não. Eu não, falo maninho. É por isso que estás aqui. Maninho. <laughs> um, yeah, ei, hey. tu, tu falaste de maninho cenas aí de, de, de que eu concordo. Um, mas a questão é: o que, que é a nossa cena, mano? O que, que é nossa cena? What is our thing? O que, que é, né? Uh, outro outro episódio, um, acho que foi o Ivan que acho que foi o episódio do Ivan, né? Yes, sir. O que, que é ser mambicano? Foi a pergunta. What is our thing? Can't be Lushmatola. Uhum. -huh. Can't be uh, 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 where the guys once uh, skipping rope. Como é que é? Não, os, os campeões mulheres yes. uhum. de salto a corda. É, é isso. Quem Não, essa pergunta... I, I don't know I, Se a mim, I don't know. Mas o que é ser uma coisa, por exemplo? Para nós, a cena é que, a partir da pergunta, eu quero perceber... Yeah. Por que... O que é que são, por exemplo? Se eu, tu, tu sabes alguma coisa de outros que tu dizes, ah, cena americano é isto. Uh -huh. O que é, que é essa cena que é para nós vermos, o que é que nós estamos a analisar? Yeah. É isso. Por exemplo, uh, uh, os americanos, what is it? When I think about America, I think about... É interessante, quando eu penso na América, a primeira coisa que vem à minha cabeça é o ego. Aquel okay. eagle Aquele ego. Okay. That they use on... And if you think about it, it's pro probably like subliminal que they use it a lot they use it on, on a lot of their emblems uh, a lot of their typical crests in mm -hmm. e, e, a lot of that messaging um, you have the flag obviously the stripes is what everyone uh, stars 50 states and the 50 stars okay. if it's 50 or 52 um, so could be wrong there at 50 yeah. okay two will show me the stars and stripes as senator deals with branding yeah it's funny First thing I think about that that ego, and that ego could represent a lot of things. But that ego or seria mais pride? No, say, that's what I'm saying. It could represent a lot of things. That ego could could represent pride. It could represent, uh, I call uh the attitude of going for something. People chamando the go go getters or whatever. Mm -hmm. The What is an ego? An ego vai também casar, it goes for things that it wants. Mm. Um, a lot of different a lot of different things that could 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 be represented by that oh uh, states think entertainment mm -hmm. right? just entertainment in general entertainment mm -hmm. and of music and yeah, yeah. En en geral, general in yeah. general yeah you think entertainment um, and a lot of things other cultures the the Italy what do you think of Italy food pizza pasta although it might some of it might not originate from mm -hmm. there, um, and Japan, geishas, samurais, and and so mm -hmm. forth. You have these things that yeah. you mention a country, Australia, kangaroo. You like a lot of sort of uh, South Africa. Okay, Mandela, uh, Springbok, so forth. Estou a falar desse sentido. Exactly. Mas então achas que não seria mais fácil essa pergunta ser feita a alguém de fora? Eu faço uma essa pergunta Ué? a pessoas de porque, fora. Porque alguém de fora é mais fácil. Alguém de fora conseguir. They're going tell you prawns. So? <laughs> the ate, Mas para mim é como a pergunta é feita. Porque, uh -huh. porque pela pergunta que tu fizeste eu posso responder muitas coisas. Mas what you want to know. Estás a ver? Por exemplo, eu vou te explicar como eu estou a perceber a pergunta. Please. Ou como eu faria. Yeah. Eu ia perguntar: qual é a valência cultural de Moçambique? Tipo, da, por, por exemplo, da forma que tu falaste dos Estados Unidos, eu posso ver muita coisa negativa na cena que tu descreveste, mas isso não interessa. Vamos lá ver qual é a cena qual é a cena nice. Pride, por exemplo. Os caras têm Pride. E aquela cena lhes ajuda. Muitas... Nós também temos isso. We've also got pride. Nós também temos orgulho. Não, mas é. há culturas. As culturas, é. em termos humanos, têm diferenças, têm características. Por exemplo, a Alemanha. Se calhar, ok, posso estar a reduzir isso, mas tem, se calhar ia ter que investigar mais, mais disciplina, por exemplo. O que é que lhes faz ser o que é eles. O que é que lhes faz conquistar? É tipo, o que é que faz este povo. Qual é a cena forte deste povo? O que é exatamente a cena forte de moçambicanos? Essa -se pergunta é interessante. Eu não, eu não sei, eu teria que investigar, mas é claro que existe, mano. E é essa cena que eu estava a explicar sobre os valores, que tem a ver com nós, nós estarmos conscientes daquilo que nós temos de melhor. Nós não temos essa consciência. E pior, nós fomos, fomos educados que nós somos fracos. Estás a ver que nós temos que fazer, nós temos que estar a olhar sempre para fora, o que é nice, porque eu acho que nos permitiu absorver maninho cenas cenas. Onde é que eu quero chegar? Na verdade, se me perguntares, eu acho que a nossa qualidade é ser cidadãos do mundo. De certa forma, mas misturado, claro, porque o que nos permite ser cidadãos do mundo e ser gajos abertos. A... Nós não temos nem problemas com outras culturas. Somos, eu acho que somos dos, das poucas culturas no mundo. Não sei, se calhar estou redu a reduzir, Maninho. seu. Eu... já estou a perceber. Yeah. Né? Mas é. eu acho que nós somos, que não temos, Maninho. Nós nos misturamos com muita facilidade, estás a ver? Com muita facilidade. Nós não somos uns de... Eh, há uma cena de monhez, é uma cena básica. Não é? é normal, mas, mas not, nós não somos uns gajos de eh, separar mesmo, de facto. Até culturalmente nos separam entre mulheres, árabes, mas os putos na school não tem nada a ver com isso. Nós na street não temos nada a ver com isso. É, Estás a ver? É. Oh, de verdade, on the real não temos nada a ver. A verdade é que a história nos separa, hábitos, mas eu acho que a nossa qualidade é essa de We Cool. Só que nós não usamos essa cena para o nosso só ficamos no we cool, ficamos no we cool. <risos> <risos> e we cool, é verdade, a Marta não grama de confusão, bro. nós não Boninho. gramamos de confusão. Mas será que, é, será que é possível arranjar um adjetivo ou uma, uma narrativa para metermos todo mundo numa caixinha e dizermos, ok, esta é a caixinha dos moçambicanos? Porque Também? mesmo, porque mesmo exemplo, uma das cenas que eu vejo aqui, as pessoas vêm para. Pessoas de fora vêm para Maputo, não é? Hum. Pessoas de fora vêm para Maputo. Então, aqui depois diz, epá, eu quero conhecer o verdadeiro Moçambique. Estás a ver? When uh -huh. people say that, it bothers me um bocado. Fico tipo, hum, what do you mean? Ah, eu quero conhecer o verdadeiro Moçambique. Então, tipo, tu queres viver. O ver... verdadeiro é o que tu estás a ver. Yeah, tu queres ver o quê? Queres ver, quer ver o pessoal pobre? Queres viver o, o, o sujo? Queres viver as estradas estragadas? Queres viver as palhotas? That's what you want. é yeah. verdade. Yeah, every country has poor people. Tá a ver? Claro, é isso que yeah. é tu queres viver, porque o, o verdadeiro Maputo, né, o verdadeiro Moçambique, somos todos nós. Né? Não somos, não é só um, o é so, um pedaço. Ok, de certeza que há, existe uma vast majority que vive mm, de uma certa maneira, maneira e yeah. tem uns hábitos que são estes, ex, quais, quaisquer que sejam. Mas depois tens os outros que não deixam de ser mais moçambicanos ou menos moçambicanos porque vivem de outra maneira. Exato, exato. Sabes? Então, essas cenas de tentarmos arranjar um adjetivo, uma históriazinha para, para nos pormos todos dentro de uma little box é para não dar. Porque isso também tira um bocado da nossa individualidade. Yeah, porque também, eu também queria dizer que yeah, não é possível também criar uma narrativa. Porque também não é possível. Porque as nossas fronteiras foram criadas se não, não são reais. Tipo. Nós não podemos dizer que não temos nada a ver com a África do Sul, por exemplo, porque a fronteira foi criada numa condição específica de colonialismo, não sei o que é. Então nos separaram e nos fizeram acreditar que é, aqui nós somos uma coisa. Mas as diferentes características culturais, basta sair daqui, por exemplo, só basta sair daqui para a Matola. São, há uma diferença. E se tu prestas atenções, é ver que a gajo da matola tem este, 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 esta, esta, <laughs> <coisa."> esta. <laughs> Mas é verdade. <laughs> Mas já, basta basar um pouco. Mas ok, tirando isso tudo, Moçambique em geral há uma cena. Estás a ver que é possível nós caracterizarmos também, que no território a nossa. É por isso que eu disse que a nossa característica é essa mesmo de somos caixas. Cultos diferentes, que aceitamos facilmente culturas diferentes. Papo, a verdade é que politicamente fazem nos acreditar, mas é uma fia que beira tem problema com uma puto ou aqueles gajos de não sei o quê. Mas isso aí são interesses outros que andam a dividir as pessoas, porque o people, people don't give a fuck, man, no fim do dia. People just want to eat and be happy. Isso aí de que eu sou uma xangana, eu não sei o que que tenho que defender. É uma cena que eu dividi para reinar. A ver, e que acaba funcionando porque começa-se a meter um tipo de cultura nas pessoas e as pessoas começam a acreditar que não, nós é que temos que não sei o que ou os tutsis, os uts, mas o people, dependendo da educação que recebe, essa cena não tem nada a ver não é real, we are human beings no fim do dia, mas temos diferenças culturais que que, que tem que, que a cena que eu acho que nós respondendo a pergunta nós conseguimos viver facilmente na diferença não temos mais problemas com isso estás a ver essa é que é a nossa cena tu Diego. quando claro yeah. tu quando quando saís de Maputo para ir uh, perform your art onde quer que seja uh -huh. fora de Maputo uh -huh. não é província ou cidade né? yeah. cidade ou província quero dizer outro sítio tu sentes muita diferença isso quando vais para Beira ou quando vais para outros sítios em questões artísticas e como é que o pessoal lá funciona em, em relação ao pessoal daqui com certeza, mano, por causa das condições, por causa da condição de origem de como é que tu arte, como é que tu. aquilo que, ele, que, por exemplo, o caminho que tu levas para aperfeiçoar a tua arte vai definir o que tu vais ser, entre aspas. Como é que tu vais ser. Por exemplo, é diferente, é diferente o caminho que Baú levou até chegar onde chegou, a vir, de, por exemplo, de Gaza. O, o que, que ele teve a percorrer para ele ser o que é. É diferente do que como foi comigo, ou como foi com Edge, ou como foi com a Alifa, estás a ver, ou como foi com o Stuart. Então, a diferença está exatamente aí. Que caminho tu percorreste? Isso é que te faz ser o que tu és. Então, não sei se percebi a tua pergunta. As human beings não há diferença, mas ah, porque as condições que te criam te fazem ter uma, uma autentic, autenticidade diferente, né? Então, nota-se essa diferença. Tu vês que esse gajo nisto é melhor, porque ele teve esta, esta, esta condição. O rastro do gajo foi diferente nisto, isto, isto. O gajo teve acesso a esta, esta, esta língua que lhe permitiu culturalmente ele ter isto, isto, isto. isto, isto. Então, as, e, essa, e essa cena é que é nice essa essa diferença que é nice. eu só diria que falando de outra coisa já que tem que se tem que se potencializar eh, os diferentes centros turísticos do país tipo eles têm que ir sozinhos tem que se sair dessa cena de tem que ir para Maputo ou precisamos de Maputo para desenvolver né eles têm que ser ao têm que criar a economia deles que eles não precisam de nós eles criam eventos deles e nós é queremos ir para lá. E, eu tenho que cantar na B. E eles estão tipo: não preciso ir para Maputo, porque aqui it's happening. Então, quando os gajos das províncias começaram a perceber que na verdade eles sempre tiveram poder, eles sempre tiveram. Eles, sempre tiveram, eles é que têm que criar a condição deles para eles serem independentes. Sabe? Não olhar para Maputo, não olhar. É verdade que é pra, pela condição histórica serviços. Maputo tem, tem muito a, a, a como é que é? tem muito conhecimento a partilhar. True, but não é tudo aqui, bro, isso é uma mafia, pra, pra ver, porque nós também estamos a me olhar para ficar de sul, tipo, epa. Yeah. <laughs> Sim, então. Yeah. Tá ver, então what's, what, o que que é melhor? Este melhor é relativo, yeah. Yeah, isso é. Nesse, no teu, nesse, nesse teu último projeto, acredito que tenha sido o último, não sei. Do uh -huh. Running from the Herb. Uh -huh. Tiveste pessoal de fora ou foi mais concentrado na, aqui? Na, na, tipo, dizes a participar. Sim. Na verdade, o Running from the Europe é um projeto da Creative Lines, que Creative Lines criou, teve a ideia e opa, por, depois fez a parceria com o Museu Mafalala e, e com o Cloro. Né? Três, são três, ident, três identidades. Três entidades que estão que mais. O projeto é do, é do Creative Land. Então eu estou ali como artista, né? E é um projeto que tem continuidade vai, vai, é para vários artistas irem, irem fazendo shows, performances, ok, whatever. Então a pergunta foi: Ah, o que eu queria explicar é que o desafio do Running from the Urb é sair da cidade. Estás a ver? É mostrar que existe um património cultural que não é só essa cena de Maputo que a malta crê que esse nosso mundinho nasce, de certa forma, mas no, o património cultural é vasto. Até porque muitas coisas que nós fazemos estão a vir de, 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 de fora da cidade para dentro. Aqui nós só cozinhamos, depois já aparecemos na fotografia, tipo, é, é Moçambique faz isto. Quando, na verdade, quem nos deu? Foi gente do subúrbio, foi, foi estás já ver, quem te ajudou. É tipo, por exemplo, para nós estarmos aqui, é porque alguém nos serviu essa cena e tem, ou criou condições para nós estarmos a trabalhar. Então, esta pessoa também contribuiu, de certa forma, para tu fazeres o que tu fazes e se tu não tiveres essa inteligência essa capacidade, essa resiliência dessa pessoa que veio de não sei onde para vir trabalhar aqui e criar as condições para tu trabalhar então nós todos precisamos de todos é por isso que eu disse que nós temos que dar de volta a, a, a cultura aquilo que ela nos dá sempre sem nós nos apercebermos então a ideia do projeto era desafiar o people a aí conhecer uh, outras realidades e também potencializar essas mesmas realidades para que elas fiquem independentes em termos de produção artística e outras coisas, whatever. Então, não tive... quando estava para acontecer o show, foi na semana mesmo que foi em março que o presidente ia ser 21 de março. Nessa semana mesmo fechou-se, então não aconteceu, né? Mas para um futuro a ideia é trazer diferentes uh, e isso é um desafio na verdade a tua pergunta é um desafio de temos que como é que nós trazemos diferentes uh, people diferentes né para uma para uma para um evento ou e pessoal de fora tem mostrado interesse em, em vir e participar e... tu então, quando dizes para o pessoal de fora está de, de... de fora da província do não Marcos. tem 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 por exemplo essa pergunta é nice porque eu lembro-me que houve um show que eu fiz no Franco que vieram gajos da beira. E yeah, aí vieram gajos. É para um, dois, três. Mas isso é um indicador que é um, é um indicador, claro, que se fazes bem, promoção, se crias condições, facilidades das pessoas se moverem, cena de transporte. Porque a questão aqui é tu alinhares tudo. Condições de transporte, preço. Como é que tu fazes um gajo sair de Nampula para uma Alojamento puta? Alojamento também. Alojamento. Estás a ver, então... É o a, logística toda, né? a logística é que influencia no como é que a economia vai girar, né? Então né? as pessoas de certeza que têm a intenção de quase todos. Fin... Mas meu, se eu pudesse ir para a voltar rápido, pra, por exemplo, quero fazer uma investigação musical, ou querer fazer uma participação, é mais fácil eu ir para lá, ver a cena, sentir o calor e voltar. Mas a logística, bilhete de avião, calcular transporte, depois porque de repente é na estrada, guerra, uma cena estranha, estás a ver? Então para te responder que existe a intenção as pessoas por si só elas com as condições criadas iam se mover com muita facilidade. O problema não está nas pessoas, está nas condições que estão que, que, as condições que nós temos reais né que dificultam isso, mas isso também não é para justificar que nós não temos de lutar para forçar essa cena, né sempre é sempre é sempre, é sempre nessa... Nice. Não, não viver a reclamar, passar, porque aqui, okay, é ver para o o que é que nós podemos fazer? Como é que é? Tu, como é que é? Eu quero fazer um tour. Ou eu quero, eu quero fazer um show que venha um gajo de Nampula. Procura um gajo de transporte de Que condições você pode criar? Um carro especial para o people vir por aqui. É para com algumas paragens, mas, mas criar um, um como é que eu posso dizer, um pacote que o people também está a fazer turismo. Como Ivan diz, turismo de património, mas também está a vir curtir um show e está a ter uma experiência nice. Tu crias um pacote aí interessante e vais promovendo e vais criando e vais alavancando esse movimento que as pessoas podem fazer para as artes. E não faz isso só para Maputo. Por exemplo, há é uma performance na Beira. Tens, imagina nós todos saímos daqui para ir ver um show de um artista de é, é um bom artista da Beira, mas saímos numa cena tipo estamos aí para bushfire Da mesma forma que vamos ao Busfaia é o fight, na verdade, é isso, porque people para consumir, tu tens. É por isso que vamos para a África do Sul consumir cenas. Mas as mesmas pessoas, quando já são cenas daqui, já não existem. Ou é pá, já não já, ai, se não me engano, não tem poder de compra. Hum, como é que é isso? Não é verdade, prato. eu estava a dizer ontem, por exemplo, ia acontecer o show do Boy mas depois do Covid, eu tenho, a, eu tenho a certeza que a cidade ia parar, prato. então a pergunta é. Então tens people que consomem. Eu costumo dizer quando eu quando vem um artista de fora e enche, eu fico maninho feliz tipo fogo, man. Afinal people consomem, bro. Então, então o que que eu como artista tenho que fazer para conseguir aquilo? Esse é que é o desafio de nós artistas de não reclamar. A ver? Nós temos que dizer, bro, we have to temos que levar o nosso craft, man. temos que trabalhar. Por acaso, Porque o people é o... está aqui. Nós não podemos dizer que o people não consome, o people não tem poder de compra. É, é uma mentira essa cena. A cena é que nós não somos humildes para assumir que não sabemos o que temos que fazer para ser burner boy. -se ver? Ou para investigar qual é o caminho, qual é a disciplina, o que, é que eu tenho que desenvolver. mas está no comfort zone de eu sou bom e isso chega. Hum. That's not true. Eu concordo 100% o que, é que tu estás a dizer, irmão. E, e este exemplo do Burna Boy, uh -huh. um, para um artista moçambicano, isso devia ser as a, é, é, é tipo o que, é que está a acontecer neste momento is part of your research e yeah. faz parte do teu growth. Is that, is Porque that. aí tu estás a aprender, ok, o que é que, por que, é que isto está selling out? Yeah. É? Porque que, é que isto está, Porquê é que tem um povo que está a dizer que não tem poder de compra Uhum -huh. Em teoria Uhum -huh. quote unquote. Burn a boy is Sold out Exato uh -huh. Agora Quais foram Vamos investigar quais foram os steps Exatamente To make that happen is Será that que foi promo yeah. Será que como é que os gajos fizeram um promo Ok yes Burn a boy Em geral É um artista Amazing claro, A música claro. dele In, in general uh -huh. So That's also research. That's so, My shit gotta also... be popping, Yeah, <coughs> yeah, yeah. yeah. <laughs> <laughs> My shit, em termos of the quality, também tem que ser top. World class. Yeah, class. Se vem o Burna Boy e ninguém vai, aí sim eu percebo que, culturalmente aqui ainda temos um job long. Mas as pessoas. Tem bom ouvido, sabe o que é, que é bom. E as pessoas, quando uma coisa é boa, pago. Isso é good, man. Nós não temos que ficar tipo. É, tens aqueles festivais de Zouk que enchem. Exato, right? man. Estás exactly. a ver? Yeah. É. é para o festival de Zouk. Eu dou sempre. Eu dou a cena. Eu dou exemplo com o Festival de Zouk e as Go. Estás a ver? Para te mostrar que meu irmão existe. Tipo, Poder de compra para coisas que têm qualidade. Nós só temos que levar a nossa fasquia de trabalho e mostrar ao people que we here e minha cena, e quando a tua cena tem qualidade, bro, people paga, man. Estás a ver? People, people paga, mas há um nível que temos que assumir, que temos que jobar, quebrar, temos que ser. A cena é que é requer humildade de assumir, porque, por exemplo, na, se, tu, se tu juntas artistas e dizes, bro, nós não estamos a jobar nossa música ainda é fraca ninguém vai e dizer, não mas nossa música é nice tá bom já não há já não é ser nice tem que ser fantástica então já vendo? em termos de performance em termos de produção musical é pacote, em termos mano. de som em é. termos de acting no palco como é que tu como é que tu comunicas com as pessoas ah mas nem cenas temos que assumir que temos que jobar eu não estou a dizer que não há gás que fazem isso muito bem mas isso muito bem não está a chegar tem que ser fantástico mesmo, estás a ver? E isso vai ajudar a pressionar a própria economia. Porque as pessoas, quando uma coisa é muito boa, querem. Querendo, tu tens que criar condições. É tipo, Brad, eu sou um gajo um muito bom. Tem uma falada. Muito bom. chegou a um ponto que people da cidade, people da beira, querem me ver. Só essa força das pessoas querendo te ver, tu obriga-te obriga a criar uma certa economia, a criar condições. Porque as pessoas que querem te ver, vão dizer, como é que eu quero teu show? Você vai dizer, pá, tá, mas se o acontecer, eu tenho que ter som. Ah, mas quanto é que é bilhete? Esses eles vão pagar, então compensa. Então é só tu próprio fazeres o que tens de fazer e criar a economia para tudo acontecer. Então, pá, isso é para dizer que se tu és bom, tu vais criar pressão. Quando um gajo é tipo um jogador que nem é nem bom. You can't stop him. Se ele é bom, é bom. De um clube para o outro. Porque ele já, ele já, ele já não tem que fazer nada disso, tem que jogar muito bem. Mas seja, eu Zé, tu deste que... tu, yeah. tu yeah. o um exemplo agora do Festival do Zuki hum. Asgou. Hum. Eu não percebo muito do, do, do mundo da música. Uhum. Percebo muito pouco até. Mas acredito que também, por exemplo, esse. Esse pessoal das promoções e dos eventos e da, dos festivais também tem um papel muito forte nisto Por quê? porque o as criou um nome tão forte agora aqui em Moçambique. Uhum. Quando tu falas das Go, tu já nem já nem prestas atenção ao line-up. Isso é muito bom. Já não prestas atenção ao line-up. Uhum. Tu sabes que as Go é uma brand. Uhum. As Go sempre representou, sempre foram bons shows uhum. e mesmo se aquela lista de nomes tu não conheces ninguém. Tu vais, anyway, porque tu confias na promoção e confias que they curated that list very nicely e tu vais enjoy yourself e vais conhecer coisas novas. Exato, é isso. vais conhecer coisas novas. Yeah. E, e the brand speaks for itself. Exato. That... Então, então é preciso dizer, acredito também que este pessoal dos festivais também tem o seu papel nisto tudo, yeah. não é? Yes. Mas a, a, eu costumo dizer que brother, shout out, por exemplo, para Paulo Chibanga, porque ele já, ele já fez o job dele. Tá Quer é criar uma plataforma, os artistas é que tem que fazer o job, porque a plataforma já está ali. Então, a plataforma já está ali. Então, ele já, já criou um, um, uma, uma condição econômica já criou uma brand que o trabalho agora é do artista criar condições para ir para ali. Estás a ver? Já não me reclamar. É tipo, tu não, já não podes. Tu o que vai reclamar, por exemplo, de um, de um gajo que cria SGO? Se ele já fez o job e aquele job não é fácil, bro. Estás a Então. então as, mas as pessoas ainda podem reclamar, mas não chamam não sei quem, bro. Ali não é, no, ali não estão a tratar nomes. Aquilo é uma marca que só quer artistas de qualidade. Quem não está preocupado se. se é pá, se cloro ou se coroano. o okay. Ele só quer artistas que, que, de com uma qualidade que justifiquem estar naquele palco. Então, esse job quem é que faz? É o próprio artista estar consciente de que ele tem que percorrer um caminho para ele criar condições ou ter as características que lhe permitam ele ser chamado para ali e não reclamar. Você tá ver que não, aqui em Moçambique escolhem uns. Os gajos de business promotores, they don't give a fuck quem é, quem não é. They want numbers. Tá vendo? aquelas Sim, marcas que patrocinam mesmo ali. Brands. Mesmo com brands. Yeah. Então, eu sempre volto para a cena de o, o talento. O artista em si, ele tem que entender que tudo depende dele. Do trabalho dele. Vamos Não vamos por cá em Moçambique os produtores, para Que revolução tu estás a fazer? Está bom. Há ah, esses problemas, mas o que tu estás a fazer para superar isso? Porque tu podes dizer, nas, nas, nas favelas no Brasil são maninhos pobres. Mas como é, que, como é que saiu o Neymar? Saiu de lá o que, que ele fez foi era bom treinou foi competente teve disciplina agarrou aquela cena seguiu maninho coração e está ali então a cena nunca é as condições é tu what you have to do para superar as tuas condições de origem para in order to make success entre aspas né então é eu acho que é esse tipo de educação que nós temos que meter nos pudes que bro mexa te man. Não, não, não te, não te, não te limites com o que estão a dizer ou okay, que para vocês isto tem que ser aquilo. És tu que tens que fazer research, que tens que investigar, que tens que te mexer, que tens que procurar os contactos, ser humilde para perguntar. As pessoas certas as coisas, nós não temos essa humildade para. Mister chegou ali e quando tu és humilde com qualquer pessoa, people te recebe, man. Por mais arrogante, people sempre grama de mesmo que seja numa cena de arrogância de, ah, deixa lá receber esse gajo e bater papo com ele. Eu digo yeah. na minha humildade. Você pode, mas eu vou te perguntar, como é que você está sendo. Ah, pois. E quando tu és humilde, o people diz, bro. Tu para ti quem são os gajos cá em Moçambique? Que? Os, os quote-unquote role models, alguém que. Aqueles que quebraram aquela barreira. Depende do que ele que tu procura. Eu vejo, por exemplo, dá-lhe um exemplo de uma cena de uma área específica de que tu achas de desenvolvimento vamos lá dizer performance ou vamos lá dizer produção ou vamos lá dizer marketing ou vamos lá dizer comunicação porque para mim eu, eu vejo muitos se eu me, é tipo em cada um é tipo por exemplo vocês eu posso dizer o que é que vocês podem o que é que eu posso tirar de vocês para eu melhorar posso dizer o que eu posso tirar de Mr. Bao posso dizer o que, é que eu posso tirar de Mister Roger posso dizer o que eu posso tirar de Zico Del Puto, de Hernani, Leilize, Neyma. Neyma, por exemplo, todos têm uma cena que senão não estariam ali. E esse é que é o point. Nós não conseguimos ver qual é a cena, por exemplo, de Cubula para o desenvolvimento da cultura. Se tu tens isso claro, que Ah, eu vou lançar álbum, ok? Para eu lançar álbum, o que, é que eu preciso para ser um grande artista que, por exemplo, em algum momento é de cantar num festival em Portugal? Ok vou fazer um plano de eu, para chegar num festival em Portugal, da Mel, por exemplo, pra, em termos de trabalho, preciso de no mínimo dois anos, se calhar no terceiro ano, daqui a dois anos e meio, dois anos, ok, vão me chamar. Mas o que eu tenho que fazer? Eu já tenho que juntar todos os elementos. Primeiro tenho que fazer research, fazer para eu chegar ali, o que que eu preciso? Ter essa humildade de perceber, ah, eu vou precisar, eu preciso de ser um great performer. Eu tenho que estar a tocar se calhar em todas as rádios. Eu tenho, não sei o que é que, que minha música tem que ter esta, esta, esta característica, minha comunicação tem que ser assim. Agora, ok, para eu conseguir isso, o que eu tenho que fazer, e aí eu vou precisar de, de fazer entrevista, se calhar no Cobula, numa primeira fase. Epa, aquele, depois aquilo vai me levar para ali, depois eu sei isto vai ligar pra, com aquilo. Está a ver? Então, essa humildade de tu perceber qual é o potencial. Das condições que tu tens, porque a assim cena é que nós não estamos conscientes. Eu posso vir aqui para o Cubula mas visto só porque vocês me convidaram, porque eu não estou a perceber qual é o potencial. Esse é que é o problema: é que nós não sabemos qual é o potencial das ferramentas que, de, que existem de desenvolvimento. E quando tu não sabes, calha, pode dar certo como não pode, mas nós não queremos para calhar, nós queremos resultados. Então, respondendo a tua pergunta, é tipo: opa, quem são os gajos? Para te dizer, eu vejo maninhos, para quase todos. A cena é eu ver o que eu aprendo com a Nema Qual é a cena da Nema Já agora, qual é a cena da Nema Cena da Nema Por que Nema que Neyma te faz sucesso? O hum, Neyma é maninho alegre. É para ter um sex appeal nice. Ok, isso a cena conta. Ela comunica-se maninho bem. Não tem maninho polémica. Se calhar é uma pessoa que, que a família se identifica. A família moçambicana, quando vê a personagem dela, ela tem uma aura. Se calhar que que inspira as outras mulheres ok, tá na chá, apontei, tudo bem next, Lisa James, qual é a cena? ah, Lisa James dama do bling, ai, ah, reverência ai, ah, Hernani, ai, ah, lyrics asa gaia, epa, é o gajo é maninho, tem maninho, power, força, energia brother, vai treinar essas cenas mano, be humble bro Vai demar. E, e qualquer gajo, na verdade, bro, você pode fazer o que você quiser. Só tem de ser humilde, man. Que eu, eu não tenho aquela cena. MC Roger, marketing, bro. MC Roger foi o primeiro artista a ter endorsement em Moçambique. Foi o primeiro artista a ter endorsement em Moçambique. Ele revolucionou é. o mercado, bro. É e os gajos matemas, they don't give a fuck. Se, epa, aqueles gajos querem resultados. Então, se um MC Roger. Conseguiu isso, porque eu não posso conseguir é perguntar o gajo, como é que você fez? Às vezes até nem precisa perguntar, você só tem que estudar o gajo, man. Como é que se move? Qual é a cena? Esse discurso dele, o gajo quando na bravo, quando está na televisão, quando está na camada diz que é arrogância, vamos esquecer a, a capa da arrogância. O que o gajo está a tentar dizer? What is trying to say? Quando tu prest atenção, tu vês açúcar em todo o gás, Mr. Bau, o Raso, man. então o gajo está vendo, o gajo foi para ali, foi para ali. O gajo acreditou até o fim, está onde está. Então, role model, são maninhos. Por exemplo, meu role model é Dominguez do futebol. Porque o gajo, eu reino maninho com o gajo porque, por causa de onde ele, o que ele conquistou, pelas condições que ele tinha, onde ele chegou. E, para mim, futebol, em termos de de pôr o país nas costas essa é na que que de mais responsabilidade que, que é bah. tu quando estás uma coisa eu estou no palco a cantar outra coisa estás no meio do estado da Machava aquela cena cheia todo o gajo em casa a assistir e você deliver tá a ver o a ver um nível mental psicológico a responsabilidade que ele carrega de carregar a bandeira então eu o gajo para mim como é um gajo que delivers it, eu vejo porra, e aí é gajo o eu não sei o que quando o Kangai vai dormir, cabeça dele, como é que está a pensar? Porque ele, quando entra em campo, o gajo justifica. Então, o gajo para mim é um role model nesse, nesse, nesse sentido. Tipo, pai, ah, esse gajo aqui é uma inspiração para mim. Pai. Conseguir ser bom nas condições em que existem, ultrapassar as condições. Nós sabemos como é que é nosso governo, investimento, jogador, futebol. Mas tu tiras essa cena toda e ainda assim. Conseguir ser um grande jogador ou ser um gajo que é para jogar fora, mexer, que já jogou, mas pá, Lyon, whatever. Lyon não. Está no Bordeaux. Está no Bordeaux, estás é, já ver? Então, estás a ver quantas. Friend yeah, mas estás yeah. a ver quantas cenas que nós vemos dizer, ah, jogador, se não me engano, que no Bordeaux, não, não é possível. Mas foi possível. Então são esses gajos que são role models que tu tens que perguntar: ao Vlad, what's your mindset? Com, que mesmo com essas dificuldades tu conseguiste chegar aí. Isto e fazer research, porque a cena, eu volto, mané. a cena é research. A cena de é research é que dá job. Tá a ver? Tava a fazer popcoins, the farming, mas É para alguém ter que ir para ali, é terreno. Não sei o que, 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 que é que é. para sentir-se reclamar de estrada, é estrada de Moçambique, não sei o que mais, brother. O objetivo é maior que essas pequenas dificuldades. É só. ah, mas eu não quero, não sei o que, essas nossas cenas de querer ser gajos confortáveis, que só vamos para o mall em El Sprit. Deixa ver. <risos> <risos> mas é verdade, mano. People preferem ir para o mall em El Sprit que ir investir, fazer sobre cenas fantásticas que podemos fazer no nosso país. Porque, bro, há maninho que cenas nice para fazer. Só que alguém tem que pôr a mão na massa, mano. Mas o people não quer pôr a mão na massa, não quer, não quer se sacrificar porque nem é sacrifício, é job. Tu achas que isso talvez é porque uh, há certa mentalidade de, de quando tu queres começar uma coisa hoje, the results won't come tomorrow. É né? overnight, exato. E tu achas que é isso de, que põe as pessoas tipo <laughs> é aqueles. Uh, aquele effort yeah. de, a cena, de, de, é, é isso, é isso. É isso, é isso, é isso não, só cortar, não é, é eu Acho que a cena é que nós mentalmente ainda estamos a resolver problema de fome. Até quem já não, tá, já não está nesse problema acredita que o mais importante é acumular riqueza. Porque é pá, eu não sei. Amanhã estás a ver. Não está errado, eu não estou a dizer, mas é pá, bro. It's bigger than that, man. Temos que sair para um outro mindset de desenvolvimento comunitário. Something big, que você já não tem problemas de fome. Você não tem que estar toda hora a pensar no cash. Yeah, porque, man. bro, you are alive, man. Você está a comer. Vai lá outra cena, mas não, nem tudo é business. Eu não estou a dizer que fazer business não é uma cena nice, mas vos fazer business, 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 acumular, acumular, acumular. Quando olhas para trás, não fizeste nada pela comunidade, não fizeste nada pela cultura, acumulaste. Agora vai morrer e assim você nem vão ficar. Então, nós psicologicamente ainda tá, justificamos, justificamos o nosso hassle porque temos que comer. Mas brother, you're already eating, man. Agora, quem realmente está com fome, sim, bro há pessoas que realmente não têm o que comer, bro, é aqui. Então nós que já temos o que comer, o que que nós estamos, o que que nós, a nossa fome já não tem que ser essa, tem que ser de responsabilidade social, desenvolvimento. Eu quero, eu quero para um país também ter esta esta capacidade. Eu quero criar uma economia. Estás a ver. Eu quero. É eu Quero fazer uma cena big, bro. Está a ver? Que vai ficar para as próximas gerações e que eu semei. a tá ver? Então, mas a maioria do people está ainda na cena de. Pá, yeah, business, é business. Como é que é? Um gajo tem que passar. A justificação é sempre. Assim, I need to eat. Mas você vai dizer I need to eat, eat até morrer, John. Está a ver? Because Então, that, eu acho. Eu, ah, para responder é tipo. Eu acho que nós nos distraímos Manning, na para a cena imateriais para sucesso para nós ainda é essa cena estás a ver psicologicamente, ainda é eu ter acumulei, mas já tens bro, e agora? What's next? What's next? E, é. e pior é mais fácil tu teres mais se tu te, se tu pensares 10 anos à frente porque tu estás a resolver o um problema na raiz tu estás a criar independência estás a desenvolver, estás a Estás a potencializar o teu país em termos culturais, tais, tais, não, não, não precisamos de sempre estender a mão. Aquilo que eu estava a dizer, de, de É só. da NGOs. A a NGOs é pra, eu, eu também eu já sou uma NGOs. Eu, eu, eu também já sou aqueles que, se calhar, vão me procurar para eu financiar pequenos projetinhos, né, porque eu criei aqui uma economia e sou independente. Então, esse pensamento de vamos ficar independentes, como é que nós. Porque para outros países também são, a Suíça, país pequenino. Mas, bro, estás a ver o impacto mundial que eles têm? Você diz, não, mas a história deles é diferente. Tudo bem, mas nós também somos pessoas, brother. What's our potential? O que é que nós podemos ser para fazer um move de também ser uma potência no mundo? But why not? Estás a ver? Aquela cena que tu vês como Estados Unidos hoje, alguém começou, brother, alguém teve uma visão de, brother, aqui. Vamos fazer um país pique. É que alguém teve, não é? Não calhou há 200 anos atrás. Alguém disse vamos lutar para a independência mas vamos, se nós pusermos esta, esta, esta condição. Esta cena que é de passar para ali e está ali. Um, um desenvolvimento daqueles não calha, man. É programado, bro. Então, essa ideia de que pela economia de mercado o país vai desenvolver. Eu não acredito nessa yeah. cena. Eu acredito que faz-se plano de Brad. <laughs> Vamos pegar esse desse país aqui. Por exemplo, do dos US. Yeah. Eles fizeram isso com propaganda, meu. Exato. Eles propaganda. Yeah, mas ah, quando tu yeah. perguntaste. Yeah, ah, na Quando falaste <laughs> da América, eu queria dizer que uma das cenas dos gajos é, é propaganda. Yeah, yeah. Ah, yeah. Tu, quando dizes, opa, qual é a cena da Alemanha? Disciplina. Qual é a cena dos japoneses? Honra, família, não sei o quê. Qual é a cena dos americanos? Marketing. E é nóis. Nice, é, mas eles têm uma cena. Estás a ver? Eles têm, então. Nós, qual é a nossa cena? Temos, só não sabemos o que é, mas para de certeza que temos. Só não estamos a ver. Que, hum, se nós usamos isto aqui. Na verdade, é só vemos qual é a nossa cena nice. Porque as pessoas vêm para aqui. Caramba, a cena do, do Márcio, que disse que é mais fácil às vezes perguntar okay. uma pessoa de fora. Eu tenho uma amiga col Colombiana, não sei se vocês conhecem Big Girl. É um projeto, uma amiga ah, Colombiana. Big Girls ou esse Project. Yeah, yeah. yeah, yeah, yeah. yeah. É um yes. projeto, maninha interessante. Yes ela é uma engenheira empreendedora que criou o projeto Big Girl e eu, eu, eu converso com ela eu perguntei, é uma colombiana eu perguntei, como é que tu vês Moçambique? e ela é pá eu disse, eu quero que tu, tu na tua cena de porque há uma coisa das pessoas podem ver, te ver de fora de uma forma e não te dizer mas isso não retira que ela tem uma opinião sincera sobre isso. Então eu perguntei, tipo, eu quero a tua opinião mesmo de fora, como é que tu vê? E ela me disse coisas que me elucidaram que, maia, Brada, aqui realmente essa cena aqui é um potencial, essa cena aqui é um potencial. Por que é que ela disse? Ah, eu sabia que... <risos> <risos> não, mas cenas, cenas normais, né? tipo, por exemplo, a extensão do nosso país é uma vantagem. Nosso país é grande em termos de, de território nós podemos ter por exemplo Colômbia em termos de território é menor é muito menor que nós mas eles são 40 milhões de habitantes Quer dizer que três Colômbias entram aqui mas nós somos menos quer dizer que em termos de extensão de espaço somos é big é, é isso já é uma vantagem nós temos aqui 30 30 é 30 né? milhões Yeah, estamos Depois perto dos 30 diferenças, nós já diferenças culturais. As nossas diferenças culturais são muito. Só tem, a cena é que cultura é valor. Tu, quanto mais diferenças, nós fomos melhor. A cena é pegar o melhor daquele, pegar o melhor daquele, o que é que ele melhor. E quando tu juntas isso, também acaba sendo uma big vantagem. Epá, recursos, ok. Mas eu acho que o nosso melhor recurso. É cultura. Quando eu digo cultura, não estou a reduzir a música, a arte, estou a dizer nós, nossa essência, somos gajos que. Gajos da boa cena. Gajos da boa cena. Essa cena <laughs> é que é a nossa cena. Porque isso nos permite ter acesso a, a outras culturas que podem nos ajudar também a desenvolver, né? Então é, pá. Yeah, tu estás a falar de, de cool, é isso? Porque eu lembro quando. Comecei a estudar na África do Sul, tipo University, first year, e aquilo que estavas a falar no início de, de. Tipo, somos pessoas da boa cena, porque, por exemplo, no college tu tens. Uh, na África do Sul tu tens, tipo, os blacks are going to show the blacks. Os mulatos também têm cena deles. Os whites também têm cena deles, right? Um, e é interessante, porque eu, como moçambicano, dei com todos, like. all sides whites, much mm -hmm. yeah, blacks, yeah. Uh, blacks indians e asenica falou que eles falam, hey yo you you mozambicans you guys are, you guys are nice man you guys are chilled yeah chilled for is... me is foi um all right don't know what that means but okay yeah we are chilled mas nós não não temos isso de de nós estamos sempre a ser curious uh -huh. de aprender outras culturas e essa que falaste Uh, uh, no início I could connect with that porque uh, eu vejo isso com, com os outros colegas amigos moçambicanos quando estão fora do país they blend in easily yeah yeah mata camaleão cultures. bro easy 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 em e silêncio eles, yeah. não fazendo maning barulho yeah é, eu sou moçambicano a mata se enquadra em qualquer sítio isso é uma vantagem maninho big bro porque há pessoas que não conseguem há culturas que não conseguem sul-africanos não conseguem Os que são maninhos fechados é verdade que na tua vantagem cultural tu também tens tu também tens uma grande desvantagem que é tipo nós somos maninhos abertos demais estás a ver que é o que a people curte a ah, people só so, consome música de fora mas eu para é, é isso eu vejo isso aí como uma vantagem porque quando eu decidi que eu quer fazer música I know everything Sei como vou fazer um blend e sair uma cena nice, cultural mesmo, gastronomia. Bro. Eu posso misturar português, italiano, chinês e criar uma cena aqui que, brother, aqui em Moçambique, we have something special, porque misturamos isto, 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 isto. And isto. eu acho que nós somos isso aí mesmo, bro. Temos essa capacidade de. Até agora, e acha estou a descrever Moçambique assim mesmo mesmo <laughs> Mas sabe, em relação <laughs> àquilo que é, estavas a falar do, dos sul-africanos, em yeah. their defense, eles também têm um trauma Sim. com menos de 30 of anos. Course, né? of course, of course. Yeah, é, mas yeah, nice, mas, mas eu, nice... eu, eu também, quando estava em Porto também senti a mesma coisa que tu. Porque o, o mesmo grupinho que o pessoal saía de Moçambicanos, onde tinha já ah, todo o tipo de cor e de até Chinas, todo o tipo de pessoas, uh -huh. todos juntos a falarmos uma língua que eles não sabem o que nós estamos a falar, uhum. falar alto uhum. e todo mundo misturado, estás a ver? Tipo, whites andarem com chineses, uh, blacks com whites, mulatos com não sei o quê, tudo misturado onde para eles era estranho aquilo. Yeah, yeah, porque yeah. não é normal eles terem yeah. aquilo. Yeah. Agora talvez mais, and hopefully há de passar, mas nós sempre tivemos isso, é isso. Yeah, yeah, a yeah, malta sempre teve isso. É. Eu, eu, é que eu vejo minha infância, que tipo de people me misturei. Nunca houve uma cena de. Tipo, ali não, não, não posso ir ou não posso conversar. Não é? E nossa cena é essa, mano. Claro, uma, queria uhum. queria perguntar uma cena antes que eu me esqueça. Uhum. Diz lá um bocadinho sobre este esse, esse, esse projeto que estavas a falar do Big Girl. Ah, o, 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 o Big Girl, na verdade, é. Um, eles criaram uma, uma calcinha que é coisa, que é. de menstruação, em trás. Eu não sei se essa é a expressão que se usa, mas whatever, sorry. Que é para. <laughs> <laughs> não, yeah, mas. We, we, we gotta get, we gotta get uh, your friend on, on here. Uh, a tua amiga está tá cá? Yeah, yeah, yeah. Uh, ela, yeah. ela seria uma ninguém interessante, yeah, porque ela é um projeto muito interessante. Participei numa campanha de distribuição de calcinhas. Um, porque aquilo são calcinhas que já vêm com, entre aspas, o penso oh, ou é. a, a engenharia necessária para facilitar uh, para pessoas, principalmente para pessoas que, que, que não têm condições, estás a ver? E não só, mas facilita. é Isso é que é a questão. Então, e educação também, acima de tudo, educação sexual reprodutiva das mulheres na primeira idade compreender, conhecer o corpo o que está a acontecer quando quando chegas a certa idade estás a ver essa conversa que muitas vezes culturalmente nós não temos mas que vai influenciar na forma como a pessoa vai fazer vai ter integração social nesse determinado assunto então eles têm um projeto é muito mais do que as calcinhas obviamente né mas a, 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 a calcinha é uma materialização. Dessa toda dessa toda teoria, né? Que é de emancipação, empoderamento da mulher, conhecer o corpo. É, e yeah. Então é um, é um projeto muito interessante. É uma colombiana que viveu nos Estados Unidos, trabalhou em maninha empresa, a expansão, nem é engenheira, então criou essa cena, veio para Moçambique, está aqui e é, é nice. Yeah, então, vou dar o contato Não, da Diana. É, yeah, yeah, vamos, yeah. vamos chamar ela para... Vir, Não, vamos pôr os links também aqui na yeah, descrição quem que tiver interessado em ver mais exactly. Exactly. E, e claro tu estás uh, uh, working on New music yeah estou uh, eu lancei meu projeto que chama Zen em 2016 e foram quatro anos de foram quatro anos fantásticos porque por mim, me permitiu ter uh, ganhar muita experiência de muitas coisas que eu não percebia, que tive que fazer eh, em, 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 relativamente à parte artística, music business. Foi um... Foi um... Aquilo que estavas a explicar. Yeah, yeah, yeah. yeah. <risos> <risos> yeah. Então foi, foi um caminho nice, porque foi um caminho mesmo grounded, de ir para o terreno, ver, investigar como é que as pessoas pensam, por é que as pessoas não vão aos shows, o que é que é preciso fazer para o people, se calhar. Yeah, foi um caminho muito interessante. E percebi que é um job que não tem como, tem que ser feito. Ou ir mesmo. Então, agora vou lançar um álbum que chama Revolução Cultural, que está nesse projeto de Running from the Europe, que vai. De princípio sai no dia 10 de novembro dia da cidade vamos fazer uma venda lá no museu. Yeah, Maninho, vamos fazer. um álbum todo produzido por ele, puto, todas as músicas. Yes, friend yeah. of the podcast. Maninho, yeah, então... É yeah, estamos nessas e vamos, vamos poder acompanhar pelas redes sociais, promoção que estamos a fazer. e yeah, pá, deixar o, o trabalho, vai falar por si, né? Yeah, podia estar falando muita coisa, mas já, já não é tempo de falar, maninho. Yeah, mas é... é man. e eu, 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 eu sempre tiro o chapéu porque... Eu sempre vejo que tu estás working não só em termos de música, mas also culture, culturally. Yeah. Tu estás em, envolvido em manning cenas, uh, uh, um, não a discriminação. Exato, oh, uh, Eu lembro que eu vi os teus posts yeah, uh, sobre yeah. isso. A ele também estava envolvida. o... Aquilo foi um projeto criado pelo. Uh, um grupo de artistas, na verdade a ideia veio do Teófilo, do Flash, eles apresentaram a proposta, convidaram o Cloro, o DRP, e nós criamos o projeto Não a Discriminação, que era para ser um show anual em que yeah, promovemos aspectos de discriminação no geral, porque normalmente a discriminação a mata só falar de, de discriminação racial, mas fazer o people entender que discriminação não tem a ver com. com só com racismo tem a ver com diferenças culturais seja racismo seja dificuldades por exemplo a Malta discrimina por exemplo a pá, disc, uh, discriminação de género diferenças sociais já vários tipos de discriminação o, o problema na verdade não tem nada a ver com a cor da pele o que tem a ver com as pessoas serem doentes dentro então só usam capas para dizer que é, pá, se calhar num um gramo de, de manhãs mas o problema da pessoa não é esse, é que ela não internamente tem que se encontrar, né? Então mandar essa mensagem que discriminação não é só isto que nos vendem é é entender que existem coisas diferentes e que tem que ser aceitos como eles são. Então foi nesse sentido, é por isso que o projeto não discriminação era tipo aberto a tudo, né? Que é mais ir mais para a consciência das pessoas e ia ser um show anual em que a ideia era a cena crescer até, até, o que se, até onde se puder, né? E tá aí. É, caminhamos, tivemos algumas primeiras dificuldades, mas, a, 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 tipo, as dificuldades estavam-nos a tornar melhores, né? E eu acredito que depois do, da cena do Covid, a manta we will come back strong, né? E vamos seguir. Não é nada assim, muito. É, também é tipo. Foi, um, foi é um projeto que surgiu muito naturalmente estás a ver que a cena foi o pi sent para tem que fazer uma cena que mas eu acredito que nós ainda temos que estruturar melhor melhorar na organização é, ver como é que nós enquadramos é, pá, ver o que é que nós queremos como é que nós queremos Quais são os passos que a manta quer seguir para esta cena atingirmos o objetivo que queremos Aquele job de office que também tem preguiça. Mad yeah, Men. Mas... Man. Yeah, é e vocês já tinham ah, apoio? Ou ou era, conseguimos. Ou... Tínhamos algum apoio, mas eu acredito que podíamos ter mais se nos organizássemos melhor. Porque para mim tudo na verdade tem a ver com organização. A parte artística é fantástico. Mas é pá. Tem um lado de, de nós artistas temos uma resistência, que é a parte de, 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 ah, man, de business, por seguir, como é que se organiza um o projeto. a é, Edmund. Exatamente. Yeah. É. E que esse é o nosso calcanhar aqui alquimia em, em, em todos os aspectos, né? não só não, a discriminação, mesmo nos projetos musicais dos artistas, que nós negligenciamos essa área. E falando nisso, dos artistas. Um... Offline eu disse que ia te perguntar isso uhum. <laughs> é sobre uh, um, porque também faz parte disto em termos da admin uhum. um, eu acredito que, que concordo consigo em termos de um, um artista devia fazer pesquisa pesquisa uh, research um, uh, em inglês um, bom eu, eu tenho um, um expression que é uh, chama sponge uhum. né tipo tu és um, um sponge You're observing, absorbing everything, né? You're just learning, you're just asking, questions, just taking everything in. You're your own scene on mm -hmm. what you believe, what you stand for, da da As an artist, and artist, I can he can be a producer, singer, uh, a painter, mm -hmm. architect, apa, you name it. Creativity mm -hmm. is relative. Mm -hmm. um, but I think that. Everyone meets people along the journey. Yeah, are you coming from a poor neighborhood or, or, or wherever you're coming from, you need some. You meet people along the journey. I think one of the things that also falta também na -hmm. Africa, it's getting there management, but management of artists. Because artists, artists are artists. Mm -hmm. They're gonna create. You mm -hmm. and you want artists to create. Mas também precisas das pessoas, dos soldiers que vão estar focus nas cenas, admin, networks, mm -hmm. contacts. Uh, uh, i don't like to call it the, it's actually where the magic happens where the magic happens is actually that that's mm -hmm. what a lot of people don't understand mm -hmm. where the magic happens is actually these people mm -hmm. making those calls getting you in shows uh, uh, contacting brands uh, making all that's actually where the magic happens mm -hmm. the stuff you do in studio and and all of that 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 for me is almost like it's god-sent that's yeah. your that's that's you doing you mm -hmm. uh? Where the magic happens mm -hmm. it's all this stuff because that's where that's what's helping your calm you that's what's helping it grow your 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 value sorry your value so bring it back to my question I always take long to get to these questions but I always like to build it up yeah where do you think we're at with that uh some managers it's like some guys that are, are, are starting and, and love that in terms of that management because i feel that that's missing quite a lot here yeah call um, mm. what do you think about that i could be wrong but that's what i, I think that we need more of these type of people mm -hmm. that are built in that way by yeah. industry yeah. entertainment yeah. to help guide a lot of these rough diamonds That can then become the next Burner Boys, yeah, for example. Exatamente. And sell out da Damachavas, Zimbeto. É isso mesmo. <laughs> A cena <laughs> eu diria que é um pouco que nós já falamos, que é eu não diria que nós precisamos dessas pessoas, mas nós precisamos que esse trabalho seja feito. Não é uma questão de pessoas, porque eu. eu, eu por exemplo, sendo um artista, eu posso fazer isso tudo, posso conseguir. A cena é que já tu têm que estar consciente de que isso tem que ser feito. Então, quando tu estás consciente de que isso tem que ser feito, vais procurar as pessoas certas para fazerem. Porque há uma ilusão de só fazendo música. Estás a ver? e Já está. Então, não se sabe que existe, que há um caminho a percorrer que vai alimentar essa música, que há coisas que têm que ser feitas. Tens que ter um gajo que, que te ajude no, na cena de, como falamos, da de, de advocacia, dos contratos. Tem, tens que ter um road manager. Tens que ter um bom engenheiro de som. Tens que ter um gajo de marketing também, que entenda o teu produto e vai colocar nos sítios certos. Tens que ter um gajo de... Como é que é? Como é que diz? Uh, PR. É PR. É, PR yeah. Tens que ter PR. Então... Isso pode não ser, não interessa se isso são pessoas ou não. O que tu tens que perceber é que isso tem que estar a funcionar bem. Estás a ver? Podes contratar empresas que fazem isso. Dizer, eu sou artista, preciso de uma empresa que trate de PA, Preciso de uma empresa que trate de marketing. Preciso de uma empresa que trate de, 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 de produção, de eventos, E tu és artista. Porque a cena é essa. Tem esse conhecimento esse conhecimento, a cena tudo tem algum conhecimento. É que o people não sabe no fim do dia, estás a ver? Yeah. O Watson -se sempre tem esse problema, é que ele não, não sabe quando é que. Uh, what was it? Que, que, que em termos de artistas, you, you, you're not exposed. Já, yeah, ninguém. Tipo, claro, eu, eu soube acerca de ti, mas ok, eu também não sou referência, não é? Eu soube acerca de ti através do Ivan e hoje é a primeira vez que estamos-nos a conhecer. Uhum e tudo que tu me a dizer sobre o que tu fazes eu estou eu estou a saber, saber agora agora ok yeah. Yeah. isso isso se, tu sendo tu sendo, por exemplo ok modesta parte por exemplo eu estava com, com o Lílio mm -hmm. uma história eu estava com o Lílio sempre fomos ao estúdio do El Puto mm -hmm. eu não fazia a mínima ideia que era o El Puto mm -hmm. e atenção isto não é uma história da muito tempo é uma história de talvez já no passado mm -hmm. não é? mm -hmm. no começo do ano passado estava com o Lílio chegamos depois ele disse ah, tem que ir aqui fazer uma cena ok let's walk in entramos tinha El Puto Lilizy, introduziu, me Martinho esteve não sei o quê. E este aqui é Laylizy, yeah? e eu fiquei tipo, eu não sei quem. É, é, meu Deus. estás a ver? É tipo. Yeah, você é um gajo muito interessante. Isso eu, é não, nice. eu não, fazia a mínima Digo ideia, é nice, porque <laughs> eu não fazia a mínima ideia que, é que ele estava me introduzir, estava a me apresentar a pessoa com tanto feeling, mm. e eu não fazia a mínima ideia o que. É... been doing? O que eu quero fazer também Iraq. é fantástica. Não, mas. <laughs> Não, let's, let's look at But the... that's a good example. Yeah, é, a um é um bom exemplo. Ver? E depois entramos, entramos yeah. eu, a pessoa que eu tinha acabado de conhecer, é o puto, yeah. e a outra pessoa, a Lelys, entramos para dentro do estúdio e estava lá outra pessoa. Yeah. Dentro do booth. Saiu, a pessoa estava a cantar, saiu e Lily também, muito. Animado, yeah, yeah. entusiasticamente, apresentou-me, ok, daqui tá aqui mais estou pessoa. Eu was like, ah, ok, Márcio. Yeah. Márcio, ok, prazer. Márcio, uh -huh. como é que te chamas? Hot Blaze. Eu, yeah. Ah, ok, cool. Também não fazia a mínima Minim ideia de quem yeah. era aquela pessoa. Yeah. Estás a ver? Minim. And I sat down on the couch aqui e eles estavam a fazer a cena deles e we moved on. Yeah. Yeah. E só quando saímos é que eu disse ao Lilo, Lilo, tipo, eu percebi que tu estavas a tentar introduzir alguém mas I have no idea. Yeah, yeah, Isso yeah. foi ali que ele depois mostrou umas músicas, mostrou yeah, as yeah. cenas todas, ver? Explicou quem, quem eram aquelas pessoas nice... que eu tinha acabado de conhecer que para mim eram just normal yeah, yeah, people, não A cena nice, aí tem dois cenas. Vamos ver o lado o lado negativo de porque não é negativo é que é aquele que estamos a explicar que é o, o como é que é o, a, a promoção dos artistas do a qualidade dos artistas que nós temos e a sua promoção nos a pessoa tu tens eu como artista tu tens que me conhecer estás a ver? tu em particular tu Márcio pela pelo pelo aquilo que tu representas Tu me conhecendo me vai permitir a me ter acesso a outras coisas boas, fantásticas. Então, é aí onde o nosso job não está a ser bem feito, realmente. É por isso que eu gramo. Eu sempre digo, gajo, não me apresenta, não, eu não gramo de ser apresentado assim. Porque eu sei que há maninhas que não me conhecem, bro. Isso está a assumir que, porque eu sou cloro. Então, ei, ei, bro, apresenta-te, tipo, penso que é um artista, explica. Porque é que tens que, em vez de. tens que explicar que não, esse gajo fez isto e não dar essa toda pompa em circunstância, porque a realidade não vai ser sempre assim, não é em todo o sítio que, que é tipo, é, estou aqui com claro, tipo, então, vão bater palmas, não é verdade? Depois, o lado positivo é que se um gajo como tu. Não, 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 não conhece todo. O que é que você está a fazer? O que, é que Você está a fazer uma coisa muito interessante. Estás a ver? Porque alguma coisa estás a fazer da vida que não tens tempo. <laughs> mas é verdade. É por isso que eu disse que eu não sou referência. Porque não sou uma pessoa que segue muita música, yeah, segue yeah, isso, yeah. mas a minha crítica sempre foi a mesma. Since day one, que é: eu não tenho que procurar por ti. Claro. Exactly. Yeah, eu não yeah, tenho que procurar yeah, por ti. da mesma maneira que eu não procuro por artistas nos States, yeah, que eu não yeah, procuro yeah, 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 yeah. pelos movies nos States, porque eu não procuro por nada disso, mas yeah. isso tudo vem ter comigo. Yeah. Ou vem ter comigo na televisão, então, ou vem yeah. ter comigo no, no telefone, yeah. vem ter comigo de alguma maneira. Yeah. Eu, eu é, é o gran maninho dessa cena, porque, por exemplo, agora eu já quero conhecer como tu, quem são juntos sem que existem. Para eu ver como vou chegar. Eu, eu, essa cena que estás. É a cena com mais me entusiasmo. É, é research, na verdade. E agora, imagina isto feito conscientemente: de que, bro, eu tenho um produto. Eu estou no estúdio. Todo job aqui, brother, é ver com, com a característica que este produto tem: que tipo de potenciais consumidores existem. Estás a ver? Depois você começa a ver: epa, ah, temos este, este público jovem naquela área. Temos este, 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 este. para chegar neste, este, este, people, temos que ter acesso a esta, esta plataforma. Podemos encontrar este people aqui, aqui, aqui. Tem estes gajos todos que são teus potenciais consumidores. O que é que vamos fazer com eles agora para eles conhecerem a música? É aí onde a cena vai chegar até ti. Então, esse job nós não fazemos. Nós estamos a disparar no escuro e estamos a usar a mesma fórmula. Há muito já, nós que eu se lançar. Eu e sabes o que é que isso? É, né? that's, that's the definition of madness. Okay. É. Repetir a mesma coisa e ficar à espera de um resultado de. Diferente. Diferente. Ontem eu estava a conversar com uma é. menina, <laughs> ontem eu estava a conversar com uma amiga sobre. Ah, vamos a conversar sobre papo, paquerar, hein? como é que é? Série, hein, eu estava. Eu e estamos numa depa. Estamos a bater papo sobre bro. O, tu quando conheces alguém e vamos lá nos encontrar, podemos tomar um café, não sei o que. Eu disse, mas nada. Eu... E as mulheres sempre têm uma cena de no primeiro encontro é, é para ficam numa cena de não, eu preciso de tempo. Eu disse, sabe, essa tática de preciso de tempo, vocês estão a usar essa cena há 20 anos. Fala-me lá dos resultados. São satisfatórios ou não? A cena é que essa tática muda de tática, bo, porque eu posso te mafiar na mesma. Mesmo que tu leves tempo, eu posso julgar com o teu tempo. Estás a ver? E ter paciência. E aquilo que tu estás a tentar evitar, tu não vais conseguir evitar, porque posso te enganar. Isso é, pra... Isso é só para explicar que, bro, não podemos usar, mesmo. temos que olhar para os resultados. Os resultados são satisfatórios ou não? Se os resultados não são satisfatórios, vamos ser humildes, mudar de tática, experimentar novas cenas, ver o que é que está a faltar, estás a E é o que tu estás a dizer mesmo. E nós, nós já há um programa desenhado para um, um upcoming artist, ou mesmo um que já está a fazer sucesso. É para ir para as televisões, os programas já sabemos quais são, falar sobre as mesmas coisas, há um post, não sei o quê, depois pedir não sei quem para fazer o repost, depois esperamos resultados diferentes. Não, o resultado de mim. Pois, ah, não, a música é Moçambique, as pessoas não consomem. Por exemplo, uma pessoa que eu, ok, também a minha opinião suspeita, is a friend. Hum. Mas uma pessoa que eu admiro nesse, nesse, nesse departamento uh, que eu até, eu até gosto de maninho com ele, que é, é 1% talent, 99% hustle. Uhum. Que é o Daigo. Ok. Uhum. Que para mim é a pessoa, mas then again, suspeita uhum. a minha opinião, because I know uhum. Que é a pessoa que. Em, em Moçambique, é uma pessoa de referência quando it comes to promotion, uh -huh. to being out there, uh -huh. exposing himself. É verdade, yeah. tem a facilidade de estar, de estar na televisão, que uh -huh. é sim, sim. muito grande, mas estou. Yeah, não tem é facilidade, porque ele conquistou. Sim, sim. sim yeah, yeah. Yeah, exactly, that's yeah. a good way to say it. It was given point. to him, yeah. Yeah, fought sim. for that. Yeah. Yeah. A maneira que ele se movimenta, ou televisão, redes sociais, onde quer que seja. É algo que as pessoas podem usar uhum. e talvez replicar. Não há dúvidas nenhumas. É um, é um, até eu não sei quando falamos de role models, não sei como é que esquecemos do gajo. Quando falei de Neymar. é um dos melhores exemplos. O, epa, yeah. e, e não há muito a dizer, está claro. O gajo. Yeah, e, e na verdade é um gajo que tem acesso. Podes lhe perguntar, está disposto a ajudar. E o gajo ajuda muitas pessoas, faz muito pela cultura. Mas é um bom exemplo de como é que tu podes te colocar qual é o teu discurso como é que tu tens que como é yeah, como é que tens que tu te colocar para promover um produto porque promoção também é, varia de produto para produto Há gás que não tem que fazer necessariamente o que ele faz mas a questão não é o que ele faz é qual é o mindset dele para ele promover para ele se promover Estás a ver a cena está no mindset só não está no porque, porque, por exemplo, o meu estilo de música tem programas específicos que eu tenho que ir. Estás a ver? Yeah. Por exemplo, há gajos que... Promotam audience. Yeah, para For audience. Yeah. Há gajos que fazem, se calhar, um estilo de música que não tem que vir para o cubula. Tá a ver? Porque para o audience, pelo menos neste momento, pode não ser. Tá -se a ver? Oh, depende, também Depende dos objetivos, Sim. claro. Depende dos objetivos. Mas, bom, os meios de divulgação variam de acordo... A, a, a característica do produto isso é uma coisa que nós também não sabemos é por isso que nós vamos para os mesmos programas usamos as mesmas táticas não estamos a perceber que para o teu estilo de música, não é esse programa que tens que ir é ali não é este apresentador, porque esse gajo não vai te fazer as perguntas certas Você já vê se vai... jazz, hip hop, tem características diferentes, há estilos de música que são promovidos através de bar há estilos de música são que a essência é por exemplo ir para o bar Há estilos de música que a essência se calhar é primeiro na é narrado. Há estilos de música que a essência, se calhar, é para sei lá, whatever. Mas entender que o meu produto tem uma característica específica e que para ele chegar onde eu, quero, onde eu quero, existe um caminho diferente. É muito importante. E Porque, porque estamos no assunto do, do HT artistas nós artistas temos que perceber que há um trabalho que já não tem nada a ver com o trabalho de estúdio que na verdade nós só não estamos a chegar lá porque esse trabalho não está a ser feito e na verdade o problema é só nós não sabermos qual é esse trabalho só não é porque assim, não, é, não é porque não é possível é tipo nós não sabemos só que um procedimento é este temos que, e temos que sistematizar experiências também. Sistematizar experiências de escrever. Tipo, um artista que vem, na verdade, o tem que chegar a encontrar uma cena sistematizada. Ele não tem que passar pelo mesmo processo que eu passei desde os nossos times até aqui. <laughs> ele tem que saber que, bro, se eu fizer isto, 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 isto eu vou ter o resultado. E fazer e termos já a experiência de. Ah, com esta cena sistematizada, já temos experiência de 10 artistas que usaram esse método e deu certo. O problema é nada, está sistematizado. Não está não, não escrito em nenhum sítio como é que se faz marketing em Moçambique. Existe uma ideia psicológica teórica que rola por aí, que eu vejo outros a fazerem e eu penso que sei, mas no fim do dia não sabes porque cada produto é cada produto e cada artista é cada artista. Ah, por exemplo, tu podes pensar numa strategy que, ok, eu vou. For uh, fazer um strategy that's Chopelles. you E nas every Chopella is going to be playing my track, uh -huh. or my album for one day, day of the for uh -huh. example. Yeah, yeah, yeah. The thing's radical. Yeah, That yeah. way. C yeah. It's like maybe hasn't been done before. Yeah, mas yeah. Vamos, yeah. Experimentar, vamos porque experimentar. Porque yeah. isso, eu estava já a falar de de levar essas experiências, mas também you're going to learn from it. Yeah, yeah. you yeah. o próximo álbum, on next project. É. Vai saber que okay, aquela cena dos chupelas worked or whatever, whatever didn't work uhum. e vais tweak e tem é. uma nova tecnologia ou whatever that, that is popping temos que ver maneira de também promover-se é. ali ou whatever it is. Yeah. E a pergunta é o que é que nós temos que fazer? Isso já, isso já depende de, de fazer em termos de, de artes em geral, porque em geral. eu vejo, na verdade eu vejo. O é na verdade a essência de tudo que nós estamos a falar afeta em todas as áreas yeah. o a raiz do problema é mesma é, é a informação e como é que tu usas essa informação para o objetivo que tu queres ou como é que acedes a informação e como é que tu, ou é para ser através de research mas tu temos que estar consciente that we need to get informed nós precisamos de resolver o nosso problema através de de de, de conhecimento, na verdade. Yeah. Need, precisamos de conhecimento. Yeah, eu acho que conhecimento versus ação, né, claro. Sim, ação, eu acho que também, um, como como Marcel dizer, definition of madness. Eu acho que temos que também We need to risk a bit more. Mm -hmm. Temos que fazer cenas radical, mano. Mm -hmm. Temos que fazer cenas de, de. Tu falas com alguém hoje, oh, vai dizer, eh claro, você tá maluco, that will never work. Hold my beer. Mm -hmm. Ainda vou experimentar essa cena. And for myself, I'll see whether it works or not. Not mm -hmm. because you told me it will work or not. Yeah, yeah, yeah. Mas então, yeah. é. Yeah. É. É. é isso mesmo. Muitas pessoas, tipo, ficam desmoralizados porque someone told them ok, like, ah, essa cena nunca vai funcionar ok, ah, essa cena não vai funcionar ok, Deixa eu pensar outra cena well, you don't know tu ainda não experimentaste, you haven't done it outro exemplo é uh, I don't know uh, como é que é aqui em termos de schools uh -huh. ou colégios, tours de artistas, fazer um school tour ou college tour, não só em Maputo mas também em outras províncias as an example uh -huh. Porque também ali tu tens your future customers uh -huh. or audience. Uh -huh. Não ali, eu estou a falar mais de high schools e col mais colleges, por uh -huh. exemplo. Porque colleges tu já tens mais independência, tens people com part-time jobs, uh -huh. they have some money in their pocket. Não, por acaso, eu nunca, nunca vi isso acontecer cá. Tipo concertos e eventos, no, na exemplo, na Manhanga, na Jusina, uh -huh. não sei o que É isso, tu acho que no nosso time, claro. Isto yeah, existia existia. existia. <laughs> é, é que há maning cenas. Há maning cenas que já se estava. O país já estava muito à frente há muito tempo. Mas só que. Como não houve um. Epa, eu não sei o que aconteceu. Porque há maning cenas que eu digo. Nós, há maning cenas que nós somos o que somos. Porque a maning Time nas escolas fazia-se. Naquela dimensãozinha que parecia que não tem influência nenhuma em nós, mas teve, é por isso que nós estamos aqui. Podcast, já estamos, fazemos música, porque havia um, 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 uma, um, uma valorização de aspectos culturais maior. Estás a ver? E há teatro nas escolas. E ímos de repente a encher na, na, na manhã, porque há uma cena de teatro, todos ali a ver. Agora já não há essa cena, estás a ver? Já não, epa, não existe, então. É para dizer, é dizer que eu concordo com ele que já existiu. E pode, é para dizer que podemos fazer, porque já se fez, e agora nós podemos fazer com, com melhores condições, estás a ver? Técnicas de execução, melhores artistas, porque desenvolveu-se desenvolveu muito artisticamente. Há artistas bons em todas as áreas. A cena é a economia, a sustentabilidade da coisa o conhecimento que é necessário, as, as parcerias que têm que ser feitas para isso tudo acontecer, estás a ver? E isso, back to my question, que é tu precisas dessas pessoas, dos dos desse tipo de soldiers que podem ajudar a fazer esse tipo de estratégia, uh -huh. para já Sim. para já falar com os com o people que tem, exato exato. Onde é que que estão, estão esses friends? soldiers? That's the thing. Where are you? Somos nós, bro. Yeah. <laughs> Mas tu tens razão, somos yeah, yeah, nós. Somos nós. Mas Ou, também, eu por quando exemplo, digo somos nós, yeah. é né? tipo, nós temos Nos, que fazer. Exactly, mas exactly. nós temos que dizer você, Contact, a partir yeah. de hoje, você pode fazer isto, isto, isto. Mas, mas certeza dizer? tu tens um amigo que está é um fi, no finance. Yeah, yeah, is yeah, it? tenho, exato, exato. Exactly. exato, exato, exato. And you be like, bro, olha, I don't have money to pay right now, yeah. But, yeah. Idea, but I know that you, you love music, the culture, uh -huh. hip-hop, whatever it is. Yeah eu preciso da ajuda em fazer ta, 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 whatever it is yeah. porque I want to do so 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 and so yeah but bro eu acredito que há muitas, muitas pessoas that want to help man yeah but it's just you just yeah people, vamos a fazer yeah. essa cena das yeah. escolas escolas <laughs> só so desafio para spot. <laughs> tá se a decidir agora yeah, aqui. tá se a decidir vamos <laughs> no, fazer a cena a da escolas, das bro. escolas bro yeah. I'm, te I'm telling you yeah yeah vamos fazer a cena das escolas a imagem para mim está maninho Clara Tipo, em termos de, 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 pelo menos tecnicamente, o que se pode fazer e como se pode fazer bem. Essa parte, a única cena já é o job de juntar parceiros, estás a ver? Yeah, essa parte do essa parte. E, e mesmo, yeah. mesmo isso não, deve, não, não, não deveria custar muito porque os Kassimers estão ali. Sim, uhum. that's, your, that's your future. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, os yeah, estão ali, todos. Exactly. Yeah. Yeah that's the future right Não, vamos fazer. Já decidimos. All right, We decided. Episode 39 <laughs> Então <laughs> vamos fazer daqui isso. Aqui vamos dar seis meses, claro. Exatamente. Yeah. daqui a é seis meses. Yeah, Co daqui é a é. é seis meses. Não é seis é. Covid nos anos de Tem que sair algo daí, daqui a é seis meses. Yeah, so <laughs> Now let's get it out there. E any listeners that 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 wanna that that have listened to this, get que in. Saber mais ou have any ideas, just yeah, do yeah. it, meu. Cloro, uh, Instagram, Instagramme, no Facebook. Yeah. Como é que as pessoas podem. Yeah, uh, eu, tô, também, eu tô Your music. Yeah, também. mas eu, eu sempre, sobre contactos, eh, eu sempre digo que, bro, Cloro, Danilo Malele, yeah, man, é só procurar, bro. Quando nós também vamos pôr no... É só porque eu estou... Cloroquila, estou no Instagram, Facebook, Estás aberto Collabs com... Maninho, estou aberto Collabs. Eu acredito que sou uma pessoa acessível. Estou nos mesmos sítios que todo o people. Não é uma cena, maninho, como... Estou sempre no museu, a falar. É por tu sempre na street, man. Clarity yeah, hey, <laughs> everywhere, dude. Maninho, Clarity nas rádios, interviews, TV. But yeah, dude, but magist também speaks a lot to the person you are, man. In, yeah, and for years, you, man, I've always looked up to you, bro. Um, to, and and I know that you are a son and lover of hip hop, man. Maninho, yeah, maninho, yeah, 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 thanks. And you deu me, stopped, Deu rap, hip hop na verdade. And music, é uma sorry, escola. not only hip hop, sorry. Yeah. Yeah. Mas em específico, yeah. o hip hop foi uma escola, é uma escola particular para muitas das coisas que, que hoje em dia tu vês na cultura. Há pessoas que começaram, por causa do ouvirem hip hop, desenvolveram muitas habilidades ou se, começaram a se interessar por muitas coisas que podem não estar conscientes de que é, foi, mas é por causa de hip hop. Estás a ver? em de, até posso ser específico, mesmo em termos de moda, em termos de music business, muitos dos artistas que hoje, é, quando começaram, a influência de music business na, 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 nossa cultura, na nossa cultura jovem tem a ver com aquilo que nós víamos é, os americanos a tentarem fazer, né? a inspiração que os gays nos deram que na música é business, aquilo que eles falavam nas músicas, independência, hip hop nos ensinou a ser independentes, para tu teres. A gente ensinou que a gente pode ser empreendedor, tá -se podes explicar daquilo que nós vemos, causa daquilo que nós ouvimos. Ok, podemos ter imitado da forma errada, mas os gajos nos ensinaram a cena de Hassel, tá estás a ver? Então, e, porque também hip-hop tem uma, tem uma é um estilo de música que... Porque para mim, a vida tem a ver com conhecimento. Quanto mais acesso a palavras diferentes, novas, tu tiveres, e tiveres curiosidade em perceber essas palavras, mais coisas tu vais saber. Então, hip-hop, como é um estilo de música, usa muitas palavras e conta muitas histórias. Tu, quando ouves um álbum de hip-hop, é como se estivesse a ler um livro. Porque cada música é uma história. De uma, uma música, Jay-Z fala de uma coisa. Noutra música, então, tu vais vivendo a experiência. É como se Jay-Z tivesse lançado um livro... E tu vais acumulando experiências sobre a vida, sobre as coisas. Então, tens a imaginar o verbo de Jay-Z, o verbo de Nas, o verbo de Naturals, o de Snoop, o verbo de 50 Cent. É pá, são maninga álbuns, são maninga experiências. Que não tem como, bro. Essa cena não muda a tua vida, bro. Na perspectiva de esquece lá que é música. Olha lá para a parte social. Tu o que é que esse gajo está a dizer? E que tu ficas a ouvir? Jay -Z já ouviste uns 10 álbuns dele a falar. Mas não tem como tu não aprender cenas, mano. Estás a ver? Porque é como se estivesse a ler um livro. E sabes como é que é rap? Rap é uma cena de... You speak from the heart. Estás a ver? Não é uma cena fake. Mesmo aqueles gajos que estão a falar coisas que não sejam interessantes. Mas de being real. E tu sabes que a experiência desse gajo é esse gajo quer é transmitir isso. É para falando de rap em português. Gabrielo eu penso si, sim. Essas cenas todas nos deram maning. Cenas que um gajo faz agora de promoção de eventos, entretenimento. É pá. Yeah, man. São cenas que eu agradeço, maning. Sou maning grato ao hip hop americano. Já não é uma cena que eu olho tipo. Tipo, ah, estes caixas são uma sete", tipo, aquele, aquele sonho do muito tempo, de olhar para o States. Tipo, já não olho assim, né? Mas sou nem grato ao que a cultura hip hop permitiu é, o desenvolvimento, de certa forma, das sociedades em todo o mundo. Porque hip hop é um estilo de. É o um único estilo de. É o um único, não. É o um dos poucos que tu não precisas de nada para fazer. Não tens de ter, ter taco. Porque são palavras, estás a ver? Tu consegues desenvolver. You're, you're, a writer. Yeah, tá, já you're a writer. Então tu consegues desenvolver sem ter condições e a partir daí podes conseguir condições. Eu posso ser um gajo que só escreve e manda um freestyle para ti e logo aí tua carreira já começou. Agora há estilos de música, por exemplo, jazz que tens que ter tal, que aprender a tocar saxofone, que é isso já implica ser um gajo da cidade. Há estilos de música que pá, não é fácil. Então rap, por causa da cena da atitude, de Semenin Street. Abriu a porta abriu as portas para muitas pessoas. Coisas que, aliás, já nem estão a fazer rap. mas Estão a fazer, tipo, cenas de business. Yeah, que um vieram dali. Né? Aquele, né? Aquela mentalidade. Aquela mentalidade, tá Então, é. eu vejo o rap como uns... É por isso que o rap é uma cena do subúrbio, bro. Explodiu, man. Estás a ver? É uma voz de quem não tem voz, de quem não tem condições. E a cena ficou... É, ficou a cena, o estilo mais popular do mundo hoje em dia. Mas a mata pensa que é por causa do... Do som, da música, mas não é isso, é por causa da cultura. O que te permite fazer, te permite falar, permite ter voz, permite qualquer um que yeah, qualquer um pode se expressar, estás a ver? a last question que eu tenho para ti, é em tipo in hip hop, who's next? Who should we be looking out for? Confuso, um pouco chamado confuso. São manings, na verdade, só que eu vou puxar a cena <laughs> <laughs> Não, na verdade são manings, pá. Confuso, de meta. Confuso com capa? Confuso com capa. Eu depois vou dar, vou dar. Ah. Eu gramava de, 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 de combinar. Vai ser um álbum muito interessante dele. De combinar uma listening session com. com. para que o people possa, com, tipo, yeah, gasta a cultura, que tenha um interesse pela cultura. É que people possam entender, tipo, conhecer o gajo, porque é uma cena muito forte, uma interessante. O som, The Lyrics. Então, I'm... e vai sair agora, dia, acho que dia 28, o gajo vai lançar. Yeah, yeah. Ah, este mesmo. Yeah, este mesmo. O gajo vai lançar um projeto muito nice mesmo. Epa, o gajo também. Está não... a dizer muito nice, ok, né? Pode não ser, mas eu acredito que é. Yeah. É uma cena que vale a pena prestar. Mas também tem muitos, né? não estou-me a lembrar agora. Uh, mas já, yeah, man, uh, tu conheces Technique? Yeah, yeah, yeah. of course. Yeah. Technique, mas yeah. te que já tem uma experiência, né? Yeah, yeah. Mas é um gajo que também é país monster. Estou é, a dizer isso porque comigo, mas pronto, a questão não é essa. <laughs> mas é umas é é uma opiniões muito suspeitas. <laughs> né? é, mas é pa, um gajo tentado em estúdios e ou extra, ou é um puto de chimouio que lançou um projeto agora de 2, 5, heróis que também é muito interessante são são epa, há uma há um um grupo há um há uma um grupo de Newcomers que está a ver são muito bons e que na verdade só precisam dessa cena estamos a falar yeah. dessa estrutura For toda yeah. Yeah, nós vimos We All Come Together temos que conseguir ver qual é a relação por exemplo porque a, a, a cena está aí nós não conseguimos ver a relação entre os, de, os diferentes elementos na sociedade, que é. Qual é a relação entre cobula e Sucesso de Confuso? Ou qual é a relação entre a cena que a malta quer fazer nas escolas com o álbum que Cloro vai lançar? Nós não. E qual é a relação entre isso com STV, por exemplo, whatever? A cena que a malta não consegue ver a relação entre as coisas. É por isso que aparenta ser uma. É porque fica madness, tá a ver? Fica uma cena deipa, parece confusa. Mas temos que aprender a fazer a ligação entre as coisas, e entender que existe uma relação entre cubula e futebol. Mas qual é? Se calhar começar a convidar jogadores para speak themselves, para se calhar a partir daí pessoas vão começar a vão mais pessoas do meio deles vão começar a prestar atenção ao podcast e vão ouvir outras coisas que vão lhes ajudar ali. Sim. Estás a ver? Essas relações a malta tem que fazer e não pensar cá, só estamos aqui no Cobula porque é nice bater papo. Estás a ver? Não, it's bigger than that. And we, we all know. Estás a ver? Então, eu sempre digo: a relação entre as coisas. Qual é a relação entre água ou o sistema de educação com música? O que que a cultura vai contribuir no sistema de educação? Ah, existe um programa este ano, o um Ministério vai fazer nas escolas isto, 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 isto e os artistas prováveis podem participar. São este, este, este. Aqui vamos ajudar o people a desenvolver isto, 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 isto. Há muita coisa que pode ser feita que nós só temos que apanhar em relações e ver que, que todos ganham, entre aspas, né? Que para mim interessa estar ali, agora tô, tenho que campanhas de saúde, posso fazer isto, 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 isto. Depois também, porque ser artista não é só show, bro. Você vê, não é só estúdio, show. Há muita coisa que tu podes fazer, né? Podes ajudar no desporto, podes contribuir para a agricultura. Há uma relação entre fazer música e agricultura, bro. Mas se calhar, é uma taxa estranho. tipo, mas como? Ah, só temos que saber qual é o caminho. Research. Ladies and gentlemen, the great and powerful Claudio, in the building. Clodo. Yeah. <laughs> Hey! Thank yes. you. Yes, sir. Thank you so much, man. uh, uh we'll, we'll, we'll let people know about your, your album. I mm mean -hmm. that you're preparing right now with um uh, We're looking forward to that. And pro thanks again for, for coming out and being on here. Uh, yeah, no This, this, this. Yeah, I'm blown away by, by, about. <laughs> By everything you've said, man. Vamos fazer it. it. the, of the man. Yeah, yeah. <laughs> <Just> do, <it. laughs> <Just> do <it. laughs> partners, you know, and and anyone who who thinks this would be a great idea, I think, you know, yeah. from different aspects it can be anything. And like I always say, a lot of people think by helping is by helping by money. Doesn't mean that at no, all. Is, you can is. help by any means possible. Through yeah. services, yeah, you name it. Yeah, yeah. Uh, uh, just making something happen for for the culture, I think, is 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 amazing. Yeah, BCDKK, <laughs> Kubula.com. Thanks yeah. to everyone. Sign up for the newsletter. Thank you, clodo Episode thirty nine. Yeah. yeah, we out. Signing off. Yeah, we Peace. out. Kubula. Bula, bula.